Torcedor, mais uma tarde de futebol aqui na TV Lusa. Muito bem-vindo com a ótima tarde do Lucas Grave 67, pedindo passagem para mais um jogaço. É o jogo de volta das quartas de final do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense, Aquidauanense Portuguesa, no comando, no domínio da equipe de Aquidauana, Aquidauanense, no seu domínio no estádio Mário Pinto. Já desejo para vir com a gente uma ótima tarde, Eduardo Magrão, eu sou teu fã, atmosfera gigante no estádio Noroeste. Boa tarde, Lucas. Boa tarde ao torcedor da Lusa, sul-mato-grossense, ligado em todo o Brasil. Estamos aqui na casa do Aquidauanense para um grande duelo. Aquidauanense e Portuguesa. Portuguesa e Aquidauanense. Um grande duelo. Jogo, Lucas, de o coração bater mais forte. O jogador jogar pela torcida, jogar pelo seu clube. As emoções irão tomar conta aqui do estádio Noroeste. Daqui a pouquinho a bola rola, Lucas, para Aquidauanense e Portuguesa. Portuguesa e Aquidauanense, Lucas. Daqui a pouco a bola rola para você, amigo torcedor, aqui. Atmosfera gigante, estádio Mário Pinto, lotado para todo mundo acompanhar. Jogo de volta, primeira partida, empate em 2-2, sofrido, suado, até o último minuto. A Portuguesa não ganhou vantagem, mas manteve-se viva para esse confronto de volta. Vem com a gente. Essa é a TV Lusa mostrando para você tudo e mais um pouco deste jogaço de futebol. Jogo de volta válido pelas quartas de final. Eduardo Magrão na beirada do campo. Lucas, vamos às escalações. Retorno daqui, tá baixo. Vamos às escalações. A escalação da Portuguesa. Manda pro ar. Suba com a 1, Codó com a 3, Campestrini com a 4, Railan Dourado com a 5, Rauan com a 6, Everton Tizil com a 7, Adriano Drico com a 8, Alessandro Coruja com a 9, David com a 11, Macena com a 13, Alisson Costa com a 20. Esse é o plantel da equipe da Portuguesa. Lucas, respeitaremos um minuto de silêncio aí contra o racismo. Com racismo não tem jogo. Com racismo não tem jogo, Eduardo Francis Magrão. E já você manda a escalação daqui da ONU. Enquanto isso, será respeitado um minuto de silêncio. Diga não ao racismo. Respeitado o minuto de silêncio aqui no estádio Mário Pinto, será proferido o hino nacional brasileiro. Lucas, só estamos aguardando aqui a atualização da execução do hino nacional e do hino sul-mato-grossense, Lucas. Perfeito, Eduardo Magrão aí no detalhe, na parte de baixo, na cobertura da TV Lusa, aqui da Onense contra a Portuguesa. Manda pro ar, Magrão. Se quiser, manda a escalação do aqui da Onense, Lucas. Enquanto não rola o hino nacional, manda pro ar. Como desce a equipe da casa? O aqui da Onense, a equipe da casa, que vem com a grande torcida. Kaique com a 1, Lucas. O Nicolas com a número 2, Paulão, capitão do time, com a 3, Nicolas Paiva com a 4, o João Moreira com a 5, da Silva 6, a Taliba com a 7, Micael com a 8, Elvis com a 10, Pedro Neto 20,
William com a número 26, Igor com a 12, Matheus com a número 13, Rogério com a 12, Márcio com a 14, Vinícius 15, Conrado 16, Lucão 17, Serginho 18, 11, Bruno Chaves. Esse é o plantel completo do Aquidauanense, a cargo do técnico, do experiente Mauro Marino. Aproveitando a deixa, Eduardo Magrão, você tem também a escalação da arbitragem. Arbitragem do jogo, Lucas. Arbitragem a cargo do Marcos Matheus. Esse é o árbitro Marcos Matheus Pereira, árbitro CBF. O auxiliado por Marcelo Grando, CBF. Edson Campos Mendonça, ele da Federação de Futebol do Estado Sumatogrossense. E o quarto árbitro, Maicon Siqueira, Lucas. Tudo pronto, preparado aqui no Estádio Noroeste, Mário Pinto. A TV Lusa pede passagem. É jogo decisivo. Atrevo-me a dizer, Eduardo Magrão, que quem passar daqui é o primeiro finalista da Série A do Estadual Sumatogrossense. Tem retorno, Eduardo. Lucas. Fala, Magrão. Tenta ir lá no, na direção do gol, pra ver se dá bom. Eduardo Magrão, vem comigo, Magrão. Eduardo Magrão. Enquanto o Eduardo Magrão se dirige ali, o sorteio pra você acompanhando aqui com a gente na TV Lusa. Adriano, capitão aí da equipe da Portuguesa, junto com o Paulão, capitão da equipe do Aquidauanense. Pra você, seja bem-vindo. Muito obrigado pela audiência. Estádio Noroeste, Mário Pinto aqui em Cidro, aliás, e Aquidauana. Muito obrigado pela sua audiência na TV Lusa. Tudo pronto, preparado. Eduardo Magrão tá comigo na caminhada ali na beirada do campo. Tudo pronto, preparado para mais um jogaço na TV Lusa. Lucas Grave 67 pede passagem. Eduardo Magrão me ouve. Eduardo Magrão me ouve. Na audiência com a gente na TV Lusa. Isso. Eduardo Magrão, eu te ouço. Até porque, meu querido, eu sou teu fã. Vem com a gente, amigo torcedor. Essa é a TV Lusa. Magrão. Abaixa o volume dele, Raoni. Tá dando retorno. Formação de um círculo ali no centro do campo para se respeitar. Um minuto de silêncio aí para dizer não ao racismo. A todos que acompanham a TV Lusa, muito obrigado. Vem com a gente na audiência. Para você ligado na audiência aqui, para você ligado com a gente na TV Lusa, vai rolar no Estádio Noroeste, Mário Pinto. Muito obrigado, amigo torcedor gigante, audiência. Vem com a gente, esta é a TV Lusa. De punho cerrado para cima, todos os jogadores nessa manifestação pacífica. Não pode mais ter racismo no futebol. Diga não ao racismo, sempre. Eduardo Magrão, vem comigo. Tá comigo, Magrão? Vem comigo, Eduardo Magrão, me escuta. Ele tá aqui. Lucas. Oi. Agora sim, na escuta, 100%, Lucas. O clima do jogo está muito quente lá debaixo do campo, além da temperatura, é claro. Lucas, as equipes já escaladas, já definidas, vai para cima deles, Portuguesa. Vai para cima deles, Portuguesa. Eduardo Magrão, sou teu fã, um jogaço de bola no estádio Mário Pinto, tudo pronto. A saída pertence à equipe da Lusa. No nosso lado superior esquerdo, defendendo a meta esquerda, goleirão Zuba. No superior direito, a equipe do Aquidauanense, goleirão Kaique, defendendo a meta direita. Eduardo Magrão, eu sou teu fã, Eduardo Magrão. Lucas, o Glauber veio numa formação diferente, uma formação mais agressiva. Mudou as nossas partes laterais. O Quintanilha, que na minha opinião vinha fazendo um grande serviço, um grande trabalho, veio
substituído nessa partida. A bola tá rolando, Lucas. Bola em jogo pra você ligado na TV Lusa. Saída pertencente à equipe da Portuguesa. Tá rolando! Lado esquerdo do campo, já tenta a Portuguesa as primeiras ações do jogo. 0-0 é o placar, é o primeiro minuto dessa primeira etapa aqui no Estádio Noroeste. E até porque todo mundo ligado com a gente na audiência, vem com a TV Lusa. David pela intermediária tentando o passe pela meia de graça. Fica com o zagueiro da equipe da do Aqui da Onense que tenta sair jogando. A Portuguesa raba fácil no meio, vai sair do gol goleiro Zuba. Aperta a marcação Aqui da Onense. 0-0 no placar, primeiro minuto de jogo. Eu sou teu fã, Eduardo Magrão. Lucas, eu que sou seu fã, agora sim, 100%. Lucas, a equipe do Aqui da Onense vem jogando, começando o jogo. Começou lá em Cintrolândia, marcando em cima, marcação alta, Lucas. Trabalha pelo meio ali, Coruja dá o tapa ali pra Alisson na intermediária, abre pelo lado esquerdo, Tizinho acionado, passe muito forte, sai pela lateral esquerda, começo desse primeiro tempo. Eu sou teu fã, Eduardo Magrão. Lucas, agora sim, como eu disse, pro torcedor 100% por aqui, Lucas, o Tizil, nosso Tizil é muito querido aqui da UANA, nosso camisa 7, jogou aqui na equipe do Azulão e a torcida deu uma pressão ali nele, mas o Tizil já mostrou velocidade, ele com a bola, Lucas. Tizil pela ponta esquerda, domina rente a lateral do campo, avança, puxa ataque pra Portuguesa, traz pro meio, tenta o passe ali, pressionado pela marcação, recupera o aqui da UANense, vem com a gente na TV Lusa, até porque é do terrão para o gramado. Início de primeiro tempo, estádio Mário Pinto, seja bem-vindo a todo mundo que vem com a TV Lusa. Já já o Eduardo Magrão mandando aquele abraço pra você que tá aqui com a gente na live. Vem com a gente, vem com a Portuguesa. E aquela pressão de início de jogo, a torcida do Azulão sabe mostrar bem, Eduardo Magrão. É, a torcida veio, a torcida aqui é calorosa, participativa. Mas a torcida da Portuguesa veio também em menos número, mas também com muita vontade de ganhar. Vai pra cima deles, Portuguesa. Olha o Tizil, Lucas. Melhor nesse começo de primeiro tempo, a Portuguesa. Macena tenta antecipar. Tizil roubou a bola ali pela intermediária, lado esquerdo. Recupera aqui da Onense. Pressão da Lusa pra tentar roubar a bola. Consegue David. Passe aqui pelo lado direito. O Macena tava nela, mas o passe for forte. Aqui da Onense tenta o domínio. Falta do Macena. Lado esquerdo, só lateral. A arbitragem deu, pediu pra esperar ali o Macena. A arbitragem vai chegar no primeiro puxão de orelha, Magrão. Lucas, não tô pedindo... Atenção, torcedor, não estou pedindo para os jogadores da Portuguesa bater, mas tem que ter matar a jogada aí, principalmente no setor dessa transição de defesa a ataque. Por enquanto, marcação alta também do Glauber, por enquanto tudo igual, 0-0. Vai para cima deles, Portuguesa, já já, Lucas, os nossos... Olha o jogo, Lucas. Campestrini perdeu jogada pela ponta, na individual levou para o fundo, zaga com Felipe Codó na linha de fundo, é escanteio. Escanteio para a equipe do Aqui da Onense, também não é boba nem nada. Vacilo do Campestrini pela esquerda, Magrão. Lucas, o Corrales, que não está com a gente hoje, fazendo muita falta, Corrales, sou seu fã, falou isso. Nossos quatro últimos gols tomados foi de erro. Não pode acontecer, Lucas. Cruzamento ali pela intermediária. Teve outro toque de Zio, outro escanteio. Ponta direita, levantamento pra dentro da área. 0-0, três primeiros minutos desse primeiro tempo, Eduardo Magrão. Lucas, eu tava lá embaixo e antes, mandar um abraço pra toda a nossa equipe. Marcelo nas câmeras. Raoni Barreto ali na técnica. E o Corrales, meu auditor. Cruzamento por baixo da equipe daqui da Onense, tira ali Coruja, mais um escanteio, terceiro seguido, tem que ficar esperto. Nelson Corrales, hoje uma ausência sentida aí, teve que ficar em Campo Grande para tratar da sua família, até porque família em primeiro lugar, né, Magrão? Família em primeiro lugar e o Corrales tem crédito. No próximo jogo que nós vamos passar hoje vai estar com a gente. Cruzamento da equipe da Onense ali para dentro da área, tira errado, afasta David, perigo! Perigo! Essa bola aérea tem se mostrado um calcanhar de Aquiles, Magrão. Lucas, não só pela bola aérea, mas muito pelo erro de marcação. O baixinho David agora teve que tirar a bola ali próxima à linha e é o terceiro escanteio consecutivo. Não pode, Lucas. Lá na ponta direita vem levantamento na perna esquerda, de novo jogada aberta ali, desvia no primeiro, no segundo pau. Paulão tava ali, Magrão, perigo, mas foi pra fora. Esse Paulão foi aquele que fez o último gol lá em Cintrolândia, tem que marcar em cima desse grandalhão. Mas, Lucas,
comecinho de jogo, é normal isso. A equipe da casa pressionando. Olha, olha aonde estão os jogadores do Aquidauanense, o 7 e o 10. Vou brincar aqui, né, com a termologia que deu muito ibope aí pro adversário. O time de azul tá marcando lá em cima, Lucas. Bola pelo lado direito aqui, pressionada a equipe da Portuguesa, tenta sair jogando, tapa foi no David, consegue o domínio, ganha a falta. Falta pelo lado direito na zona defensiva. 0-0, vem com a gente, amigo torcedor, pela live aí no nosso chat, Eduardo Magrão. Eu sou teu fã, bastante gente. Bastante, Lucas, muita gente. O Gusta, Gusta, tá me complicando, Gusta. Quem tá ligado com a gente também é a Tayane Bittencourt, bora Lusa. O Carlos Cruz, bora, atropela Lusa. O Riander Sodré, vamos, Riander Sandré. Segura, Magrão, que o Guru já dominou na entrada da área, conseguiu fazer o drible. Alisson dominou, dando tapa, triangulação ali na entrada, quase dá certo a marcação, pica pro lado. Pressão da Portuguesa no começo desse primeiro tempo. O lado esquerdo tá sendo forte. Tizil tá pra jogo, Magrão. Lucas, e que clima aqui em Aquidauana. Parabéns aqui à torcida do Aquidauanense, e mais ainda, a torcida da Portuguesa que veio lá de Campo Grande, tá aqui, tá no sol, mas torcendo, empurrando o nosso time. Vai pra cima deles, Lúcio. Olha o Tizil ganhando a bola. Acho que o Tizil veio pro jogo hoje, Lucas. Tizil veio pra jogo hoje. A arbitragem deu falta. Bola no chão pra equipe do Aquidauanense. Um abraço a todo mundo que vem com a gente. Mais gente na live aí, Magrão. Muita gente, Lucas. O jogo tá movimentado. Vou trazer daqui a pouquinho a galera que tá ligado com a gente na TV Lusa, Lucas. Quem tá ligado com a gente? Alô, galera. Ó, a União Esportiva de Futebol Amador do Estado Sumatogrossense vem aí. A Liga Terrão 2024, imperdível, bem bonitinho, bem feitinho, bebê. Paga porque tá feio. Fugindo da casa aqui, falta aqui pelo lado esquerdo. Teve alguns questionários, hein? Então, né? Vamos focar no jogo. O jogo deu aqui, da Anense abrindo lá pela ponta direita, alçada a bola aqui da esquerda pra direita, levantamento, lá na zona de ataque ele puxa pra dentro, driblou um, dois, três, leva, pelo intermediário, passe pra frente, tenta, pede falta, nada, segunda arbitragem, pra ficar de graça com o goleirão Zuba, Magrão. Lucas, hoje eu não tenho desculpa, porque o Glauber colocou o Adriano e o Alisson. O Alisson, esse camisa 20, a nossa equipe precisa muito dele, porque ele que está responsável por essa movimentação, essa transição, defesa-ataque, essa produção no campo ofensivo para colocar a bola nos pés do Coruja. Olha o Aquidauanense, Lucas. Aquidauanense pelo lado esquerdo, Pedro Neto dominando a bola aqui na passagem pelo setor de ataque. Tenta a passagem, ele marcação alta do Macena, fecha, aperta e dá o tapa atrás. Quem domina é ele, camisa de número 5 é o Victor. Victor dá o tapa ali um pouco mais atrás, Paulo um recuado, já dá de primeira pro ataque. Railão pra recuperar pra Lusa, Macena pra cadenciar, deu o tapa errado um pouco atrás, ali trabalha a equipe do Aquidauanense. Triangulação na ponta feita, lado esquerdo, sobe a equipe do Azulão, não pode, tira daí, fica vivo ali no meio, passe de graça, Alisson quase perde bola, tira dali, Railão de qualquer jeito, passe pro Coruja, Paulão antecipa, devolve no goleiro, começo quente de primeiro tempo, a Lusa não tá morta, Magrão. Não tá jogando de igual para igual, 50-50, jogando no campo do adversário, a torcida da Mancha Rubro Verde tá ligada com a gente, Lucas. Um abraço pra Fúria Rubro Verde com a gente no YouTube. Fúria, isso. Atualiza aí, torcedor. Atualiza aí, Fúria, amigo. Fúria Rubro Verde. Fúria Rubro Verde com a gente pela página do YouTube, chega lá. Campestrini tira pro lado, lateral pra Aquidauanense. Jogo páreo no começo desse primeiro tempo, 8 jogadas, Magrão. É, aproximadamente. Lucas, a Luciene Marques, bora Lusa. Quem tá ligado também é o João Dourado. Pra cima deles, Railan Pitbull. Vai pra cima deles, Portuguesa. Pelo lado direito, tem bola roubada pela Portuguesa. Litizinho no campo de setor defensivo. Ganha a lateral. Lado esquerdo do campo, quase na linha aqui de vídeo gramado no meio campo. Vai sair jogando a Portuguesa. Tem Juan. 0-0 no placar. Vem com a gente no estádio Mário Pinto. Atmosfera gigante. Rapaz, eu tô tendo um ataque aqui já, Magrão. Aguenta aí, vamos aguentar os 90 minutos mais acréscimos, mas o clima tá muito bom também pra Portuguesa. Não sentimos aí, Lucas, tem jogadores experientes, o Adriano já passou por diversos clubes aí do estado e de clubes nacionais. A nossa equipe defensiva também é uma equipe defensiva muito experiente, mas não pode errar. Mas estamos jogando de igual para igual, 0-0 é pênaltis, mas a vitória, Lucas, tá de ótimo tamanho, Lucas. Zuba saindo lá pela ponta esquerda, levantamento dentro da área, tem Coruja. Aliás, na intermediária, Coruja tenta o desvio ali na primeira, na segunda volta para Railan, que domina dando tapa. Campestrini no passe errado, tá errando demais o Campestrini, não pode. Na falha da Aquidauanense, recupera e dá
chegar no Juan, lado esquerdo, Juan aciona o motorzinho, vai carregando bola, rente a linha que divide o gramado ali na lateral esquerda, passe aqui pra David do lado direito, clareado, vai pra cima deles, David, intermediário enfiado ali o Coruja, dominou dentro da área pra tentar o giro, olhou pra trás, tava impedido, já marcado o impedimento pelo assistente número 1, Magrão, o Edson. Mas já fizemos o primeiro gol, né, Lucas? Já fomos pro ataque. Isso é muito bom, Lucas. A equipe da Portuguesa numa postura muito me agrada. Essa postura. Olha a marcação. Olha o Adriano gesticulando, pedindo para avançar a marcação. É isso que a gente precisa. Vai para cima deles, Portuguesa. Lado direito, sai jogando a equipe do aqui da Onense. Camisa número 4, Lulicolas dá o tapa na frente. Campestrini já consegue passar para Adriano no meio, na roubada de bola. Adriano cadencia a jogada, ganha o corpo. Tem David aqui pelo lado direito acionado. Maé. O nosso querido Macena ganha a jogada. David pelo lado direito, cavadinha pra dentro da área. Na velocidade, David ganhou a linha de fundo. Deveria ter ganhado esse escanteio, mas David desvio no David. Tiro de meta pro aqui da Onense. Lucas, essa é mais uma arma que a equipe da Portuguesa tem. Além do Coruja, centralizado, segurando a bola no comando ofensivo. Tá aqui o Macena, camisa 13, fazendo essa transição aqui pelas pontas. Isso é muito importante. O Glauber veio com alterações. Quem via aqui era o Quintanilha. Preferiu começar com uma cena tem uma postura defensiva muito forte e ofensivamente flutua bem pelo comando ofensivo uma cena, Lucas. Alisson tentando a roubada de bola pelo intermediário, Alisson faz a falta, falta na equipe do aqui da Onense, lado direito já cobrado, cobra ali rápido, mas a arbitragem não mandou parar, rapaz, foi ligeiro agora a equipe do aqui da Onense, quase a Lusa rouba. Paulão na defensiva, sobe Coruja ali pra fazer a marcação alta, Alisson já pra tentar dar o bote ali lado direito, quem tava na passagem, Nicolas dá do lado direito, tenta roubar, Portuguesa com Railan consegue, lado esquerdo tem Tizil dá o tapa, tenta enfiar lá pra Adriano chega na marcação lateral para a equipe da Lu. Vai para cima deles, Portuguesa. Lucas, mais uma jogada pela esquerda. O Tizil, muito diferente do jogo passado, buscando o jogo, procurando avançar, procurando produzir no comando ofensivo. E mais uma vez ele lá pela esquerda, Lucas. Tizil já ganha a jogada ali, perde mais uma. Rasga a zaga daqui da Onense, desesperada. Tenta antecipação ali, Codó. Campestrini dá o tapa ali na frente. Chega Campestrini, rasga pro lado. Jogador daqui da Onense caído na beirada de campo. Arbitragem marca a falta, Eduardo Magrão. Lucas, você já teve um sexto sentido? Você já teve aquele déjà vu? Vai dar, Lucas. A equipe se comportando muito bem, diferentemente do começo do jogo na primeira partida lá em Cidrolândia. Mas temos que tomar muito cuidado. A equipe do Aquidauanense, com esse Mauro Marino, com essa equipe jovem no comando ofensivo, pode pegar nós no contra-ataque, tem que tomar muito cuidado. Segue o jogo 0-0, vai pra cima deles, Portuguesa. Sai jogando Aquidauanense aqui na sua zona defensiva, tenta passar o meio campo aqui, bola errada. Vem Macena pra recuperar a falta marcada já pela arbitragem, mas falta... de ataque, pra quem que ele marcou a falta, vamos ver, acho que ele marcou pra Aquidauanense, já sai jogando, pelo lado esquerdo, Railan na mordida ali, camisa de número 10, fez a penteada, Elvis trabalha no setor defensivo, armador da equipe do Aquidauanense, 0-0 pra você, ligado aqui na TV Lusa, estádio, Mário Pinto, mais conhecido como Noroeste, Aquidauan é a cidade, tempo e placar é na TV Lusa. Treze minutos desenrolados desse primeiro tempo e o placar não muda. Desse jeito, vamos para os pênaltis, Eduardo Magrão. Vamos para os pênaltis, Lucas, mas não podemos nos acomodar, né? Como eu disse no começo das transmissões, na primeira rodada, lá na nossa primeira partida, eu falei que a responsabilidade do título sul-mato-grossense era das grandes equipes, aqui da Onense, Costa Rica, alguns torcedores criticaram, né? E hoje a responsabilidade é do Aquidauana. Nós temos que, tanto que nós estamos jogando aqui dentro de milhares de torcedores, dentro da sua casa, do seu tapetão verde, e a gente tem que, nós temos que nos portar também como gigantes, como somos. Fomos campeões da Série B, classificamos já para a Série A edição 2025 e vamos aí com chance de vitória hoje, porque a equipe está 100%, Lucas. Tizil roubando pelo lado esquerdo, linda jogada. Lateral para a equipe da Portuguesa, vamos para cima deles, rapaziada. Tem muito futebol para ser desenrolado. Primeiros 45 minutos, é o primeiro tempo. Com o Coruja sendo acionado ali para dentro da área, 2 na marcação dele, chega na proteção. A zaga rouba a bola ali, Coruja tenta dar o bote. Lado esquerdo, Paulão. Chega por baixo, Juan. Comemora como se tivesse feito um gol. E a postura, Magro, como bem disse, muito me agrada. Essa é a postura de time grande, Lucas. Não ceder aí
as táticas do Mauro Marino, tão afamado Mauro Marino, mas o Glauber também é jogador de time grande. O Glauber também sabe montar o seu xadrez, sabe montar a sua equipe, tanto que observou a deficiência da nossa equipe no jogo passado e começou com o Adriano gigante ali pelo meio. Segue o jogo 0-0, Lucas. Trabalha a equipe do Aquidauanense pela intermediária, tenta o passe, rolou ali pelo meio, tenta, trava a jogada, abre lá pelo setor de direita, se apresenta pela linha de fundo, a equipe do Aquidauanense chega, bola pra trás, tira a zaga, quase completa na primeira, na segunda tem bola ainda, Aquidauanense martelando, rasga a Portuguesa, ainda viva pelo setor de meia, tem Victor dominando pra equipe do Azulão, passe fácil pelo meio, Victor de novo recebeu na segunda, pela direita dessa aqui da Onense, rua na marcação, cruzamento, forte demais pra linha de fundo. Eu sou teu fã, Eduardo Magrão. Eu que sou seu fã, Lucas, o Cleison Ferreira. Ah, tá aí, grande Cleison Ferreira, vai pra cima deles, Portuguesa. É, quem tá ligado também é o Everson, grande Everson, Paulo Silva, todo mundo ligado com a gente. Lado direito, a equipe do Aquidauanense domina com o Nicolas. Tenta o passe ali por baixo, chega Adriano, lateral para a equipe do Aquidauanense. 0-0 aqui no estádio Mauro Pinto. Aquidauana na Princesinha do Sul. Clima favorável, Magrão. É, o torcedor às vezes questiona dessa responsabilidade, né, de vencer a partida. É claro que o Pix, o torcedor, canta aqui pela Portuguesa, né? Mas assim, a gente tem que respeitar também a equipe do Aquidauanense, tem que respeitar as outras equipes. É jogo de igual para igual. E vamos lá pela esquerda com Tizil. Tizil fatiando a jogada, penteando aqui pela esquerda. Procura, tem ninguém pressionado. Ele dá um tapa um pouco mais atrás. Adriano vê Alisson clareado. Alisson sai jogando a Portuguesa, Coruja. Alisson trabalha a bola ali na intermediária. Ninguém avisou o ladrão. Rouba a bola a equipe do Aquidauanense. Tem que ficar mais ligada a Portuguesa, hein? Dá o tapa pro lado. Lateral. Lateral pra quem, meu patrão? Tem jogador caído ali do Aquidauanense, lá no comando ofensivo. O jogador tá lá. A comissão técnica médica do Aquidauanense já vai para verificar o jogador do Aquidauanense. Segue o jogo, Lucas. 0-0. É a festa do futebol, Lucas. Muito obrigado, amigo torcedor. Você que vem com a gente, se liga. A TV Lusa leva a emoção para você do campeonato estadual. Sul Mato Grossense Série A 2024 na parada. Vem com a gente do Terrão para o gramado. Eduardo Magrão está sendo atendido, o jogador do Aquidauanense. Antes o John Kennedy, para cima deles, Lusa. O Ângelo Araújo, para cima, David. Joga muito, é isso mesmo, Ângelo. O David é nosso chaveirinho, nossa carta na manga. Velocidade máxima do David. O Paulo Silva, tá grande Paulo Silva. Torcedor do Crec, mas tá ligado com a gente. Obrigado, Paulo. Aquele abraço. Muito obrigado de coração. Quem tá ligado também é o Vini Love. Alô, Vini. Sou seu fã. Matheus Chilavius. É, Matheus, tá ligado. Muita gente com a gente, Lucas. Um abraço a todo mundo que veio com a gente pela TV Luz. A Fúria Rubro Verde na audiência. Não deu pra comparecer aqui no estádio Mauro Pinto, mas tá torcendo de casa. Um abraço a todo mundo que veio com a gente pela TV Lusa, pra você que se liga aqui na TV Lusa, estádio Mauro Pinto, noroeste aqui da UANA. Dezessete minutos jogados desse primeiro tempo, para 18 agora marcados, cravados, 0-0 no placar, empate, vai dar pênaltis. E um abraço a todos os nossos apoiadores, manda um deles pro ar, Eduardo Magrão. Em nome, Lucas, da maior cooperativa do Brasil, Cooperativa Sicredi, somos o parceiro ideal para te acompanhar e te ajudar em todas as suas conquistas, de forma responsável e transparente. Nós vamos juntos organizar a sua vida financeira. Você e sua família e suas conquistas em boas mãos. Sicredi, gente que coopera, cresce, Lucas. Obrigado, Sicredi, pelo apoio e patrocínio aqui pra Associação Atlética Portuguesa. Tentava sair jogando aqui da ONU encerrado. No meio, pé de Coruja. Coruja domina, dando tapa pra linha de fundo. O David foi caçado, acionado. Vai chegar aqui da ONU ali na proteção da jogada. Ganha lateral na ponta esquerda, na defensiva. Lateral pro Azulão, Magrão. Lateral pro Aquidauanense, pra equipe da casa, a equipe que tá fazendo um barulho danado aqui nas dependências do estádio do Noroeste, mas a equipe da Portuguesa, ao meu modo de ver, Lucas, tá um degrau a mais, tá melhor em campo, Lucas. Paulo chega ali de cabeça pra tentar recompor pra equipe do Aquidauanense. Campestrini pro domínio ali, Alisson pra jogada pelo lado esquerdo, passe errado do Alisson, tem que conversar a Portuguesa, ganha no corpo o jogador do Aquidauanense, vai levar pela ponta ele, camisa de número 20, Pedro Neto, ganhou a lateral, ele faz a finta ali, a graça melhor pra zaga da Portuguesa que sai jogando. Juan tenta dar o passe,
E a arbitragem pegou o quê ali, meu Deus? Uma falta da equipe do Aquidauanense. É falta, Magrão? Ô, Lucas, é impressionante aí como o Marcos Matheus estava próximo ao lance. O Bandeirinha deu essa falta. O meu modo de ver, o jogador foi por baixo, foi na bola, mas já marcou ali o Bandeirinha lá da ala direita. Falta marcada para o Aquidauanense. 0-0, Lucas. Perigo de jogada lá pelo lado direito. Vem levantamento dentro da área do goleirão Zuba. Se atenta aí, amigo torcedor. Obrigado às mais de 300 pessoas que vêm com a TV Lusa na página do YouTube. Lado direito, vem levantamento para dentro da área. Se segura, Portuguesa. Vai ser autorizado pelo árbitro da partida. Autorizado. Bola jogada dentro da área ali no primeiro pau. Afasta a equipe da Lusa. Lateral para Aquidauanense, Magrão. Lateral para a equipe do Aquidauanense. Menos mal, né, Lucas? A bola não foi para a área. A bola não concluiu em finalização. Lateral lá pela direita. Segue o jogo. 0-0. Aquidauanense na jogada, a bola pela ponta, trabalha, desengolou a jogada ali, pede o impedimento, acionado na ponta, bate pro gol, bate pra cima, olha o perigo, lado esquerdo na ponta da pequena área, domina sozinho, é ele, Pedro Neto, esse tem perigo na perna, Magrão. Tomar cuidado com ele, jogador veloz, jogador experiente, mas dessa vez fez bateu por cima, saiu por cima do gol do goleirão Zuba. Segue o jogo, 0-0, Lucas. Bola que vai ser alçada pelo goleirão Zuba ali pra frente, pede pra todos os jogadores descer. Tiro de meta pra Portuguesa. 20 minutos jogados, 21 desse primeiro tempo. Rasga goleirão Zuba. Cabro tira de meta, aqui tem Coruja dominando no peito. Junta a bola com o corpo. Coruja, passe pela ponta ali, tentava ligar o David, chega na proteção. O da Silva. Da Silva traz a jogada pra dentro. O David na marcação foi obrigado a rasgar pra frente. A bola não sai. Domina Coruja, leva pra dentro o passe. Pra Alisson. Alisson dá o tapa. Na frente Tizil. Aperta o play, Portuguesa! Pra fora do gol! Chance claríssima de gol! Chance claríssima, foi pra fora, Eduardo Magrão! O torcedor tá vendo no replay aí, Lucas. O Adriano quase finaliza. De perna esquerda, à esquerda do goleirão do Aquidauanense. Mas, Lucas, uma ótima jogada, uma ótima triangulação. Mas como modificou essa equipe da Portuguesa com a vinda do Coruja? Jogador guerreiro, busca a bola, não tem bola perdida. Vai pra cima deles, Portuguesa. Esse tipo de gol não dá pra perder, Adriano, mas tá valendo a oportunidade. Vai pra cima deles, Portuguesa. Sobe a marcação, Railan, pra tentar dar o bote ali no meio. Antecipa a jogada, tem Tizil. Tizil não pega. Embola com a bola aqui da Onense. Rouba a bola, Portuguesa. Na jogada pelo lado esquerdo, Adriano dá o tapa. Acionando o Alisson pelo setor de esquerda, ele fatia a bola. Linda jogada e a falta. Falta em cima do Alisson, depois de uma canetinha. Ele tomou o toque embaixo. Tá marcada a falta. Sobe o volume, a Portuguesa, Eduardo Magrão. Eu sou teu fã. É, o torcedor tá aqui. Falando sobre o posicionamento da nossa torcida ali no sol, também concordo com você, torcedor, né? Apesar do número menor de torcedor, né? Ficamos ali aparentemente, não, oficialmente mal posicionados no sol, mal alojados, mas é o futebol, segue o jogo, 0-0, vai pra cima deles, Portuguesa. Alisson levanta dentro da área ali na muvuca, teve desvio daqui da Onense, David de cabeça, joga lá pra dentro de novo, tenta tirar a equipe do aqui da Onense pelo setor de esquerda, passe errado, Macena domina, pelo lado ali tem Campestrini no tapa, no 1-2, não conversou, Macena passou, a bola recuperada pelo aqui da Onense e rasga pra frente, já perde de novo, jogada segunda, tá sendo da Portuguesa, Railan no domínio, vai sair jogando lá com um paredão Zuba, Zuba vai se ver obrigado a rasgar pra frente, dar o bico pra jogada do meio campo. Ali na intermediária, disputa pela bola aqui da Onense, espana o taco pra trás ali, vai Coruja pra briga dela, tá pegado, Coruja tenta chegar ali pra roubar a jogada, na marcação alta, a bola não sai, recupera a Portuguesa, Alisson no chapelaço, pela linha esquerda, em profundidade, o Juan foi acionado, Juan, tenta chegar por baixo, a bola desvia, no domínio, tem Coruja, Coruja na passagem, deu tapa pelo meio, só da Portuguesa, Railan pra bater pro gol, pega o goleiro, só da Portuguesa, dos 15 pra frente, sobe o volume, Luz. Lucas, e que volume, Lucas! Que gigante está a nossa equipe, a equipe da Portuguesa, nesse primeiro tempo. A equipe, Lucas, ao meu modo de ver, a melhor partida, início de partida da equipe da Portuguesa em todo o campeonato, Lucas. Olha, já rouba pela intermediária, Alisson dando tapa no Coruja, que escora pra trás, Alisson pode tentar bater pro gol, Coruja acionou jogada, Alisson bate, pega o goleiro de novo! Uma, duas, é a terceira da Portuguesa, vai pra cima deles, Portuguesa! Lucas, vai pra cima deles, Portuguesa, nós temos todo um primeiro tempo,
todo. E já, aparentemente já vai mexer a equipe do da Lusa. Coruja, aparentemente, ali. Lucas, se você confirmar pra mim, o camisa 9. É o Coruja. Caído. Coruja caído. Vai sair do jogo, Lucas. Impressionante. Que movimentação, Lucas. Então, né? No começo desse jogo, tá dando ruim pra equipe daqui da Onense 100% em cima, Portuguesa. Ali os jogadores batendo cabeça na saída de bola. Que isso, hein, Magrão? Nem nos meus melhores sonhos eu imaginava um começo fulminante da Lusa, Mato Grossense. Hoje é dia da onça beber água, cara. Lucas, dia da onça beber água e dia de e hora e momento, que é agora, de muita tristeza pra mim, ao mesmo modo de ver, o camisa 9 Coruja tá saindo ali machucado. Deu muita movimentação para nossa equipe. O Dudu vem pro jogo, que é um bom jogador também. Vamos acompanhar a desenvoltura do Dudu nessa primeira etapa. Segue o jogo 0-0, Lucas. Marcena pelo lado esquerdo, faz a falta, mas tá valendo o jogo. Falta pra aqui da Onense, aqui na lateral esquerda do campo. Já cobra rápido. Jogo bom. É, o Coruja saiu por fatores físicos, Eduardo Magrão. Coruja que sai por fatores físicos. Fatores físicos, aparentemente machucado ali, Lucas. Olha o Tizil pelo meio. Tizil pelo meio ali, a intermediária, a bola não rouba. A equipe daqui da Onense tenta dar o tapa à frente. Ele chega, Raylan, pra tentar corrigir a jogada. Melhor propensão de ataque pra que da Onense passe por cima. Ninguém na bola pra ficar de graça com o goleirão Zuba. Começo super promissor nesse primeiro tempo. Eduardo Magrão passando da casa dos 26. Lucas, o Dudu também é um jogador persuasivo. Um jogador que incomoda a retaguarda adversária. Né? Eu acho que trocou peças somente o Glauber. Né, mas vamos acreditar que o Dudu vem para sua partida. Ele que foi autor de um golaço de placa para nossa Lusa Sumatogrossense. Segue o jogo 0-0. Alisson ganhando o lado esquerdo da partida. Leva, linha de fundo, ele acionou. Na intermediária, Dudu. Aperta o play, Dudu. Para sair o golaço. Ele leva para dentro da área, leva todo mundo. A bola bate, rebate, não sai. Tá viva lá dentro. Tizil rouba. Que é isso, que jogo maluco. Lateral esquerda do campo, é lateral pra Lusa, Magrão. Vai pra cima deles, Portuguesa. Se eu fiquei triste com a entrada do Dudu, não tô mais. O Dudu cisca ali pela grande área. Dessa vez demorou bater, Lucas. Demorou bater, mas bora pra cima. Vai pra cima deles, Portuguesa. Que jogão da nossa Portuguesa, Lucas. Parada técnica, aliás, parada médica agora pela arbitragem do jogo. Eduardo Magrão na sua análise tática. Esses primeiros 27 minutos não poderiam ser melhores, só falta o gol. O Pedro Valadão Jovino, o Lucas Fight, Fuji Live, o galera que tá aí ligado com a gente na Lusa TV, é o melhor primeiro tempo de toda a competição. Equipe campeã, Lucas, é isso. Joga na hora que precisa. E o Tizil, muito questionado na última partida, vem sendo um dos fatores diferenciados dessa partida, buscando jogadas, fazendo uma boa articulação, uma boa transição do meio de campo para frente. Uma pena que o Coruja saiu. O Coruja é um jogador de boa estatura. O Coruja segura muito bem essa bola lá no comando ofensivo. Já o Dudu é um jogador de mais movimentação, corre mais também. É jogador diferenciado, dá muito trabalho aí para a equipe adversária. Mas, Lucas, gostando muito da postura da equipe da Portuguesa, não, depois dessa parada médica aí, não pode deixar, como eu disse, como eu digo lá na Liga Terrão, não pode deixar cair a peteca. Temos que manter essa pegada, essa marcação alta. Já tivemos aí, Lucas, em média, 4 oportunidades de finalização de gol. Uma com Adriano, uma com o Dudu, uma com o Coruja, uma também com o David. É isso aí. A bola vai ser posta em jogo novamente. Vai pra cima deles, Portuguesa. Vai pra cima deles, Portuguesa. Lateral esquerda pra frente do meio campo é da Lusa. 0-0 é detalhe no placar, amigo. 0-0 é só um detalhe no placar. Porque tem que martelar e fazer. Até porque, Magrão, eu sempre digo, a bola pune. Quem não faz, leva. Essa é a máxima do futebol, ô Lucas. Essa é a máxima. Segue o jogo pra você, torcedor, amigo, amante do esporte. Pra você que se liga com a gente em todo o Brasil. Lucas, e a bola tá rolando lá pela esquerda. A bola é do Aquidauanense.
Bola pelo lado esquerdo, pra mim que era a lateral da Lusa. Mas enfim, reposição pra equipe do Aquidauanense, setor direito a defensivo. Já sobe a marcação ali, a equipe da Portuguesa. Aquidauanense rasga pra frente de qualquer jeito. Vai ficar na mão do goleiro Marcelo Zuba, que dá o tapinha ali na malandragem. Fica com ela na sua defensiva. Vai sair jogando a Portuguesa. Marcelo Zuba olha ali o time. Tem um marcador ali da equipe do Aquidauanense. O Ataliba em cima. Pelo lado direito ele aciona. Felipe Codó. Codó fatia a jogada toda lá pra ponta. Vai ser acionado o Dudu. Conseguiu dar o tapa ali. Levanta a bandeirinha, o instrumento. Edson está impedido. O ataque da Portuguesa, Eduardo Magrão. O ataque da Portuguesa lá no comando ofensivo, jogador impedido, e o goleirão da equipe do Aquidauanense vai colocar a bola em jogo novamente. Segue o jogo 0-0. Lucas, como eu disse agora há pouco, temos que manter essa pegada, temos que manter essa marcação alta. Esse jogo da equipe da Portuguesa, né, tá muito bom, e a torcida tá concordando com a gente. Um dos melhores jogos da Portuguesa até então, Lucas. Tapa ali pela intermediária, tenta acionar a equipe do Aquidauanense. Bola do lado esquerdo, Juan. Corre muito. Pela esquerda ele tenta acionar a equipe da Portuguesa. Trabalha com Dudu. Dudu domina, dando tapa para Alisson. Alisson abre com Tizil. Tizil vai jogar aqui pelo lado direito. Tem passagem do David. Macena pelo mesmo lado, na passagem ele pede David. Aciona Macena. Macena, camisa de número 13, vai jogar dentro da área. Levanta lá no segundo pau. Passa pelo Adriano. Vai tentar recuperar a bola para não sair no lateral. Adriano recupera. Não. Lateral para a equipe do Aquidauanense. Eduardo Magrão, retorno top agora? Agora sim, Lucas, agora 100%. É a tecnologia sendo atualizada gradativamente. Até os replays, presidente. Daqui a pouquinho, segue o jogo. O jogo tá emocionante, Lucas. O jogo, sim, tá, senhor. Bom para nós, Lucas. Dá uma esmaecida a torcida do Aquidauanense. A equipe da Portuguesa não baixa o volume. A equipe da Portuguesa não baixa o volume. Pelo lado direito, Macena, camisa de número 13, tenta a jogada. Aciona a defensiva, devolve. Felipe Coda para domínio com a camisa de número 3 da equipe da Portuguesa. Tenta rasgar aqui pelo lado direito, aciona David. David pro domínio aqui, de cabeça ele faz a casquinha, não tem ninguém na passagem. Corre Dudu, tenta recuperar para a equipe da Luz. Aqui da Onense trabalha pelo setor de esquerda, passe por cima, vai chegar aqui Codó, rasgando a jogada pelo lado direito. Tá viva dentro do campo, Dudu ali na jogada. Paulão escora de cabeça para a equipe do Aqui da Onense. Ela tá aqui no meio campo. Railan escora de cabeça, lateral para a equipe do Aqui da Onense. Lucas, frenético jogo. Eduardo Magrão, eu sou teu chuta, fã. Chutou aproximadamente 400 pessoas ligadas com a gente. Quem tá mandando um abraço é o Jamaica Silva Fla. A boa transmissão da Lusa TV, parabéns. Um abraço a todo mundo que vem com a gente na Lusa TV. É do terrão para o gramado. No momento em que Juan dá o tapa ali pelo meio, a equipe do Aquidauanense não consegue o domínio da bola. Ali pelo meio, Juan antecipa a jogada, dá o tapa de cabeça. Domina o Aquidauanense na marcação alta da Portuguesa. Já tenta chegar roubando, passa de 1-2. Lado esquerdo acionado. Pedro Neto pela ponta. Chega a marcação do Macena. Pedro Neto não passa do Macena, que rouba a bola. Joga a bola, Portuguesa. Macena ativa o motorzinho, rasga. Intermediária, Tizil, acionado pela direita, invertida, ele carrega, na jogada rouba a bola, a equipe do Aquidauanense, pede falta Tizil, nada, segunda arbitragem. Pedro Neto, pelo setor de esquerda, ele dá o tapa, aciona a jogada, camisa de número 7 a ele, Ataliba tentou a finta ali pra cima do Felipe Codó. Ataliba ganha, na primeira, na segunda, ele é puxado, pede falta, nada, segundo, Felipe Codó, dentro da área, Ataliba, Felipe Codó pra acabar, pra definir. Adriano dando tapa no David, pelo lado esquerdo, pode sair, contra ataque, David perde na primeira, na segunda, Adriano de cabeça, que jogo aqui no Mauro Pinto, que jogo no Estádio Noroeste, tá viva, Dudu rasga pro ataque, Magrão, eu sou teu fã, que jogaço! Essa bola do Dudu, você viu a força, a garra dos jogadores, a garra que eles estão dentro das quatro linhas, jogando fora de casa, jogando com uma torcida gigante, que é a equipe do Aquidauanense, a gente não se cansa de falar também, são esses fatores, mas com tudo isso, a equipe da Portuguesa é gigante, com maior número de finalizações, com maior posse de bola, vai pra cima deles, Portuguesa. Lado esquerdo, a equipe da Portuguesa tenta roubar bola com Dudu na defesa, lado direito, campo do Aquidauanense, rasga a jogada, pelo setor de ataque ali, segunda arbitragem, a bola não sai, Campestrini, Alessio Picodó, abrindo com uma cena, lado direito do campo, a equipe do Aquidauanense não marca em cima, a Portuguesa trabalha a jogada, Macena, toma um toco, por baixo ele carrega no meio de dois, perde a bola, nada, segunda arbitragem, não pode, Macena, aberto pelo lado esquerdo, camisa de número 20, Pedro Neto, Relâmpago Pitbull, na primeira, na segunda, ganha a equipe
equipe daqui da Onense. Camisa de número meia dúzia. É ele, da Silva. Da Silva pelo meio, dá o tapa, trabalha a bola ali. Mikael. Acha a jogada. A Taliba pelo meio, dá o tapa aqui no camisa número 10, Elvis. Toca a bola, equipe daqui da Onense. Cozinha o galo. Eduardo Magrão, eu sou teu fã. Ele vai ali rapidinho dar uma olhada, uma conferida nos bastidores. Enquanto isso, o aqui da Onense trabalha pela intermediária. Um abraço a todo mundo. Um abraço a todo mundo que se liga na TV Lusa. Essa, pra você, é do terrão para o gramado. Eduardo Magrão, 35 minutos desse primeiro tempo. Tá chegando a hora, hein, Magrão? Lucas, aproximadamente 35 minutos da primeira etapa. O Aquidauanense quase que não jogou, Lucas. O Aquidauanense, a expectativa era... Olha o jogo, Lucas, lá pelo meio. Portuguesa trabalha com o Alisson pela intermediária esquerda. Ele tenta o tapa. Adriano foi acionado ali pelo meio. Alisson recupera a jogada. Que qualidade do Alisson! Pelo meio ele dá o tapa no Tizio. Tizio tenta a triangulação. Adriano achou Dudu na ponta. Dudu traz pro meio. Fatia a jogada com o Alisson. Pelo setor de esquerda joga a bola, Portuguesa. Tizio fatia a jogada ali. Devolve no Alisson pelo mesmo setor na lateral do campo. Tá pressionado a equipe da Portuguesa. Toca a bola, Adriano. Tá pra trás, clareando. Jogada, Juan acionado. Recuperado ali. Ele dá o tapa na intermediária. Virando bola pra David aqui na ponta direita. David vai recolher. Jogada, consegue. Domínio pra Lusa, dando tapa atrás, Macena, vai chegar pra dividida, tá pra trás da equipe do Aquidauanense. Paulão tenta sair jogando ali, Raylan tenta antecipar a jogada, trabalha a equipe do Aquidauanense pelo lado esquerdo, TV Lusa é do terrão para o gramado, Eduardo Magrão. Do terrão, olha o jogo, Lucas, pela esquerda. Lado esquerdo aqui, equipe do Aquidauanense com Elvis, desce, passe na ponta. Ali a Taliba acionado, lado esquerdo chega a marcação do Campestrini, a Taliba tenta o passe no meio, rasga a zaga. Raylan tira dali de qualquer jeito, viva dentro do campo, lateral pra Aquidauanense, Magrão. Lateral para a equipe do Aquidauanense aqui pelo lado esquerdo do ataque. O Aquidauanense tentando sair para o jogo, mas não consegue ultrapassar a forte barreira da equipe da Portuguesa. E a Portuguesa saindo bem, fazendo as boas, flutuando bem no comando ofensivo, Lucas. Cruzamento para a equipe do Aquidauanense. Zuba sai, pega ela. Fácil. Aciona Tizio pelo lado esquerdo, vai sair jogada da Portuguesa. Campo de defesa, Tizio rabisca aqui pro meio. Puxa, jogada na intermediária. Ele tenta dar o tapa aqui pro Adriano na ponta. Vai recuperar, aliás, Dudu. Dudu, camisa número 10, traz a jogada fatiada pelo meio. Tem Alisson, ele faz pelo meio, ele pentia ainda. Pela ponta esquerda, passe errado. Não pode errar esse tipo de passe na intermediária ofensiva. Recupera aqui da Onense, tenta ligar contra-ataque. Foi impedido no meio do caminho. Nada, segunda arbitragem, encontrão de jogo. Segue a bola com o goleirão Marcelo Zuba, Eduardo Magrão. Lucas, eu tinha uma certa dúvida sobre a arbitragem para essa partida. Não tenho mais, o jogo está difícil para arbitragem marcando em cima do lance. Quando é para criticar, Lucas, criticamos. Quando é para elogiar também, elogiamos. Mas não é bom elogiar churrasqueiro, aquele cara que faz a feijoada, né? E o árbitro de futebol, né? Vamos deixar correr para no fim do jogo a gente fazer a nossa análise. Segue o jogo 0-0, vai para cima deles. Portuguesa tem jogador do Aquidauanense machucado, Lucas. Enquanto isso, Eduardo Magrão, sabe que eu sou teu fã, né? Na nossa live bastante gente. Muita gente, a Fabiola Martins, bora Lusa. O Paulo Edson, para cima deles, Lusa. Andressa Vieira, vamos Lusa, todo mundo com a gente, vai pra cima deles, Portuguesa. O meu amigo Riander Sandré, vamos Lusa, jogo bom, Lucas. Jogo bom e parada ali pela intermediária defensiva, falhas. Arbitragem viu o jogador daqui da Onense caído, pediu a entrada médica em campo. Tem que sair agora o Pedro Neto pra reposição de jogo, né, meu querido Eduardo Magrão, eu sou teu fã. Lucas, e por falar em jogo parado, vamos falar aí de um dos nossos apoiadores. A técnica tá ligada com a gente. Em nome... vamos ver se tá esperta a técnica. Em nome de Amireia Pajuara. Tá ligadinha. É, tá ligadinho. A proteína do seu gado. A Amireia Pajuara é a pioneira na produção industrial de Amireia no Brasil. Atualmente exporta para 5 continentes, atendendo às exigências nutricionais e de segurança alimentar de grandes indústrias, formuladores e pecuaristas de todo mundo. Essa não vai ter pegadinha, Lucas. Olha o jogo. Adriano despontou pelo lado esquerdo, ganhou, antecipou, a jogada prossiga, Magrão. O gado prova e o pecuarista aprova. A Mireia Pajuara. Obrigado, Mireia Pajuara, por mais um patrocínio gigante pra TV Lusa. Esmaeceu a torcida aqui no Noroeste, só da Portuguesa, hein, Magrão? Só da Portuguesa, pelo lado esquerdo, aliás. A lateral é pra equipe do Aquidauanense. Arbitragem do jogo. É, Magrão, vamos falar nada não, vamos ficar de boa. Lucas, vamos pro jogo. Vamos falar aqui da condição física dos jogadores. Lá em Cidrolândia, a equipe do Aquidauanense sofreu mais
dos 15 minutos para frente da segunda etapa. A equipe da Portuguesa se portou muito bem, mas aqui em Aquidauana é um caldeirão, é muito quente, não venta, Lucas. Não. É, mas vamos acompanhar no segundo tempo em diante qual vai ser a condição física tanto de Portuguesa quanto de Aquidauanense. Pelo lado direito, a equipe do Aquidauanense tenta desenhar a jogada, acionado lá, camisa de número 2 é Nicolas. Ele passeia a jogada ali pelo meio, Aquidauanense domina, tenta a finta, antecipa a jogada ali, a equipe da Portuguesa passou por 1 por 2, ganhou a área, não pode bater pro gol não. Desvia na marcação, escanteio para Aquidauanense, que agora chegou, Magrão. É, o Aquidauanense tá chegando, a gente não pode deixar, Lucas, é perder essa mobilidade da partida. Quando eu falo em mobilidade, é todos os fatores, fator defensivo, meio campo e ataque. O time está se portando muito bem contra a equipe do Aquidauanense, uma equipe experiente. Segue o jogo 0-0. Vai para cima deles, Portuguesa. Vai para cima deles, Portuguesa, ali na bola parada. Camisa de número 10 é o Elvis. Levantamento na perna esquerda, do lado esquerdo do campo. Escanteio. A equipe do Aquidauanense tem na chance a bola parada para tentar abrir o placar. Sai daí, Aquidauanense. Levantamento que vem para dentro da área. Lá, afasta a zaga da Portuguesa. Pela ponta, vai tentar Tizio ligar o contra-ataque. Domina a equipe do Aquidauanense. Vai rolar cruzamento lá pela intermediária. Afasta a zaga. Na primeira, na segunda, sobra a bola aqui para Elvis. Do lado esquerdo, ele dá o tapa em profundidade. Acionado, tapa pra trás, chega Macena, rasga a jogada pra lateral, ainda viva, tem ali o nosso querido camisa número 11 na proteção da jogada, a bola sai em linha de fundo, tiro de meta pro goleirão Zuba. O Lucas, o Ellington Rudinei Alves foi muito prudente aqui no seu comentário. A equipe da Portuguesa tá muito bem, a equipe do Aquidauanense, ela perde o fator físico durante a partida, foi assim contra a equipe do DAC. É só a Portuguesa ter paciência, que vai encaixar o gol, vai encontrar o gol ainda nessa primeira etapa. Muito obrigado, meu amigo Ellington Rudinei Alves, pelo comentário aqui, Rudinei. Dudu lá pelo lado esquerdo, perde bola. Devolve aqui a jogada do goleirão David, vai pressionar a saída do goleiro Kaique. Sai jogando pra frente, bica ela. Ali, Felipe Codó dá o tapa de cabeça pelo meio. Dudu vai tentar antecipar, a jogada não chega. Ela fica viva ainda, Raila na proteção, não consegue. Domina a Portuguesa, aqui da Valência pelo lado esquerdo. Tenta passar aqui, camisa de número 62, era ele. O da Silva, tapa no meio. Da Silva recebe de novo aqui pelo lado esquerdo. Tenta o drible, consegue. Passou do Railan. Da Silva, avançado, dá umbigo pra frente, desesperado aqui da Onense. Eduardo Magrão tá tentando de qualquer jeito ir pro gol. Lucas, estamos aí aproximadamente 41 minutos da primeira etapa. Eu vou me tornar repetitivo nesse momento da partida, porque temos que repetir pro torcedor que chegou agora. O Coruja saiu machucado, o Dudu entrou. Não perdemos a mobilidade e a triangulação no comando ofensivo. 100%. Eu creio que até aumentou, né, Lucas? Até aumentou. O Dudu corre muito, dá muito trabalho pro setor defensivo. Estamos nos portando muito bem. Vai, é paciência, Lucas, é jogo de paciência. Ali pelo meio, Tizio rouba a bola, consegue pentear pela direita, tem passagem. Dudu, Tizio, pelo lado esquerdo, sofre a falta. Falta pra Portuguesa de frente, perigosa pro goleirão Kaique. Eduardo Magrão, a falta marcada em cima do Dudu. Aliás, do Tizio. O Dudu, o Tizio, Lucas, poderia ter feito toque lá pela esquerda pra tentar abrir a jogada pela esquerda. Ele preferiu a jogada aqui pela direita. Foram três jogadores na marcação em cima do Dudu e três jogadores chegaram com falta. Segue o jogo 0-0. Vai pra cima deles, Portuguesa. Quem tá ligado com a gente é a Patrícia Vieira, aqui de São Paulo, torcendo pela Lusa. Vai, Macena! Um abraço a todo mundo que vem com a gente pela TV Lusa. 42 jogados. Daqui a pouco levanta a placa do acréscimo. Falta pelo setor intermediário, um pouco mais pra direita, perigoso. Dois na bola parada, tá lá Alisson, camisa número 20 também, Juan. E aí, Eduardo? Acho que o Juan vai na bola, hein, Lucas? Pra perna esquerda dali? Aparentemente, mas o Alisson tá bem confiante com a mão ali na cintura. 5, 1, 2, 3, 4, 5 jogadores no paredão, Lucas. Falta pra equipe da Portuguesa aqui pelo setor de intermediário ataque. Um pouco pra direita. Falta perigosa, pode levar perigo pro goleiro Kaique do Aquidauanense. Melhor na partida nesse primeiro tempo é a Portuguesa. Alisson, na bola parada ele, Juan. Quem será que vem pra essa falta? Se liga, amigo, torcedor autorizado. Alisson bate direto pro gol. Passa do lado, vai fora.
Tiro de meta pro Aquidauanense, Eduardo Magrão. Tiro de meta, o goleirão do Aquidauanense vai colocar a bola em jogo. Quase, quase final de primeira etapa. Quem tá ligado com a gente é o Nery Lima Neto. Tá lá de Boituva, São Paulo, assistindo e torcendo para a Lusa. Um abraço a todo mundo que vem com a gente. Boituva, São Paulo, quebrando o estado do Mato Grosso do Sul, avançando fronteiras. Paulão, pela intermediária, tenta o passe errado. Aquidauanense sente a pressão da Portuguesa nesse primeiro tempo, Magrão. Lucas, eu vi uma cena agora que o torcedor pode até não ter percebido, mas o Railan comemorou como se fosse um gol. Isso que mostra a garra dos jogadores da Portuguesa. Vai pra cima deles, Portuguesa! Campestrini dando tapa pra lá, pelo lado esquerdo, Tizio. Tizio tenta acionar pelo mesmo setor ali. Quem tava lá era o Juan. Juan não consegue. Jogada ali, falta pra equipe do Aquidauanense na zona defensiva, setor de direita. 44 do primeiro tempo no Magrão. Será que a técnica tá ligada? Manda será pro ar. Tá em nome da Liga Esportiva de Futebol Amador do Estado Sumato Grossense. Anota aí, a UEFA MS. Vem aí a Liga Terrão, edição 2024. A UEFA é a entidade que organiza o campeonato amador em todo o estado. Vai pra cima deles, UEFA MS. Vai pra cima deles, Portuguesa. Pelo meio ali, Adriano dando bico ali. A equipe do Aquidauanense tenta recuperar. Railan tira de primeira, na segunda. Ali sofre a falta o nosso querido Marcena. Arbitragem não marca. Rasga Campestrini pro lado direito. Lateral pra Aquidauanense. Tá viva dentro do campo. Fala, Magrão. O árbitro fingiu que nem viu, hein? Houve o toque ali em cima do nosso jogador, do camisa 13, do Marcena. Caído e sentindo bastante nesse finalzinho de primeira etapa. Lucas, olha, eu tô com bons sentimentos para a segunda etapa. Bom, olha, do jeito que a equipe da Portuguesa se manteve nessa primeira etapa, tem que se manter na segunda. O Glauber inteligentemente montou essa equipe para essa partida. É um tabuleiro de xadrez, dois grandes técnicos, mas por enquanto o Glauber melhor, Lucas. Marcena dá o tapa aqui pelo lado direito, rasga na zaga ali, chega Paulão, completa para a equipe daqui da Onense, tá viva lá dentro, Codó, tira de cabeça, viva ainda para a equipe do Azulão pelo setor de esquerda, tapa aqui pelo lado esquerdo, é ele, da Silva, rola cruzamento, mas interceptado, tá vivo ali Dudu, Dudu tenta tirar na primeira, Alisson na segunda completa, ali Paulão de cabeça, cadencia, jogada pelo meio da equipe daqui da Onense, tenta roubar bola Portuguesa na cara do juiz, é falta. Falta, Magrão. Falta marcada lá pela meia, o Francisco Maia tá ligado com a gente. Alô, Francisco, avante Lusa, tá ligadinho com a gente. Tem muita gente, quase 400 pessoas ligadas com a gente. A Isabelle, Isabelle, ó, o jogo, ô, Isabelle, o jogo não tá feio não, Isabelle. O jogo tá estudado, é hora de manter a cabeça fria e trabalhar tranquilamente. É, se você tá achando aí, respeito a sua opinião. Três de acréscimo, segunda arbitragem desse primeiro tempo. Tá de bom tamanho, Magrão? Tá de ótimo tamanho pra mim, Lucas. Falta pra equipe do Aquidauanense, levantada dentro da área. Tira a zaga na primeira, na segunda, Paulão adiantou ali pela ponta. Rola cruzamento pra Aquidauanense sozinho. Não gostou do gol, hein? Não gostou do gol. Pelo mesmo lado ali, camisa número 20, Pedro Neto domina. Na marcação da equipe da Portuguesa, ele cruza pra dentro da área. Na mão do Zuba, na segunda ele pega. Deu um pouco de susto, hein, Magrão? Susto momentâneo, porque o Zuba é um grande jogador. O Zuba me surpreendeu, Lucas, da primeira partida contra o Coxinha até agora. Um bom jogador. Houve o toque ali, Lucas. O árbitro só mandou seguir. Fale a Portuguesa, rouba a bola com o Railan pela ponta. Tem Tizio acionado, desvia David de cabeça. Pega a zaga daqui da Onense. Tá esperta a Portuguesa, tenta roubar no meio. Não consegue na primeira, na segunda consegue. Railan rouba pela intermediária, tá vivo. O árbitro tem que marcar a falta. Tem que dar a falta, não pode dar continuidade do jogo. Tá quente. Fim desse primeiro tempo, 47, último minuto. Lateral pra Lusa, lado esquerdo, Magrão. Falta lá pela esquerda e os jogadores. Lucas. A força no gestual dos jogadores mostra a vontade que esses jogadores estão de ganhar o jogo. O Tizio se desesperou com o Adriano nesse momento por Adriano ter deixado escapar a bola. Lá na frente, querendo o jogo. Segue o jogo 0-0. Vai pra cima deles, Portuguesa. Afasta aqui da Onense na primeira e na segunda. Pelo meio, a bola morre. Codó de cabeça, ele ajeita. Marcena. Apita o árbitro! Fim do primeiro tempo aqui no estádio Mário Pinto, Noroeste, aqui da Ana. Nada de abrir o placar, congruente para Portuguesa, demais o volume da Lusa, Magrão. Lucas, se for para definir com uma palavra essa partida, para com relação à nossa Portuguesa, eu vou definir ela
excepcional primeiro tempo. Se o nosso cameraman puder pegar os jogadores, lá dá um zoom nos jogadores, se cumprimentando, não saindo, se conversando lá dentro do gramado. Isso mostra a vontade desses jogadores ganhar a partida. Olha lá, torcedor, para você que está nos assistindo aí. No detalhe. É isso, é garra. É na raça, é no coração. Tá lá o Glauber agora, Lucas, para conversar com os jogadores. É isso. Maior posse de bola, maiores finalizações. É isso que a gente precisa para ganhar a partida na casa do adversário, Lucas. Só deu Portuguesa nesse primeiro tempo. Daqui a pouco a gente volta para mais um debate aqui na TV Lusa. A você que vem com a gente, não saia daí. Muito obrigado pela audiência. 0-0 é detalhe no placar. E a TV Lusa é do terrão para o gramado. No estado do Mato Grosso do Sul, Brasil. A Mireia Pajuara é fruto de muito trabalho e pioneirismo na busca de uma fonte de nitrogênio não proteico, seguro e eficaz para o aumento da capacidade digestiva dos ruminantes. A Mireia é uma tecnologia americana da década de 70, onde a Mireia Pajuara, com pesquisa, indústrias a nível mundial. A Mireia 200S é a única versão extrusada de ureia com 200% de proteína bruta, capaz de maximizar a digestibilidade nos ruminantes devido à sua lenta degradação do nitrogênio associada à energia e enxofre, permitindo maior desempenho dos animais com menores custos de produção. Visando garantir a sua melhor aplicabilidade, a Mireia Pajuara conta com uma equipe de técnicos e consultores experientes para orientar e formular dietas que atendam às exigências das indústrias e pecuaristas. Atenta às exigências mundiais, a Mireia Pajuara atende aos requisitos de sustentabilidade e segurança alimentar no seu processo de fabricação, aplicando um rígido controle de qualidade na seleção de fornecedores e prestadores de serviço. A responsabilidade social da Mireia Pajuara vai além do bom relacionamento com seus fornecedores, clientes e comunidade. Acredita que seus colaboradores são fundamentais para o sucesso da empresa. Tratados com prioridade, carinho e respeito. O reconhecimento financeiro é um ponto forte da Mireia Pajuara junto aos seus colaboradores, onde o progresso pessoal e profissional é acompanhado de perto pela diretoria e evolui com o crescimento da empresa. Pioneirismo. Um amigo pra confiar,
um parceiro para contar. Eu te entendo, eu te quero bem. Tem cartões pra você comprar, do cinema ao celular. Eu te entendo, eu te apoio, onde for. O Sicred inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicred não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. De jeito maneira, não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicred. Gerente bem amigo a gente tem, crédito e investimentos tem também. Porque eu te entendo, eu te apoio, onde for. O Sicred inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicred não é só dinheiro. Abra uma conta no Sicred. É mais que cartões, créditos e investimentos. É ter com quem contar. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. A Noreg MS tem caminhado junto com a população do estado de Mato Grosso do Sul, zelando pelo bom atendimento e boa prestação dos serviços notariais e registrais, tendo conquistado muitos avanços nos últimos anos. E gostaríamos de contribuir novamente, trazendo dados técnicos para um debate sério e transparente sobre o preço dos serviços, as chamadas custas cartorárias. Seriam os nossos preços os mais caros do Brasil? A resposta é não. Vejamos os seguintes dados. Em relação à média dos estados lindeiros, estamos abaixo dos valores cobrados. A nível nacional, o valor do teto do registro encontra-se em 21º lugar. O registro de penhor rural é o segundo mais barato do país. E temos as averbações com menor valor do Brasil. No que tange ao teto das escrituras, estamos em 16º lugar. Reconhecimento de firmas, 18º lugar. Autenticações, 24º lugar. Testamento público, 16º lugar. Procurações públicas, 21º lugar. Escrituras públicas, sem valor declarado, 18º lugar. Contudo, a fim de corrigir alguns pontos destoantes, a Corregedoria Geral de Justiça do Estado de Mato Grosso do Sul empreendeu estudos exaustivos que contaram com ampla participação e aprovação da sociedade civil. Assim, o órgão especial do TJMS aprovou por unanimidade uma proposta que contemplava reduções significativas, principalmente nas escrituras públicas. Para imóveis de até R$800 mil, os emolumentos foram todos reduzidos, chegando nas escrituras em até 30%. Ou seja, 95% da população estaria sendo beneficiada com a proposta. Infelizmente, o projeto não prosperou na Assembleia Legislativa do Estado. A Federação das Indústrias, FIEMES, apresenta então proposta de redução na ordem de 30% do valor dos emolumentos nos atos registrais e de lavratura de escrituras. Contudo, os estudos apresentados foram reprovados em perícia técnica. Reduções como as propostas certamente comprometeriam a qualidade da prestação dos serviços notariais e registrais. Desde o ano de 2014, os emolumentos no estado de Mato Grosso do Sul não são reajustados, acumulando uma defasagem de quase 100% em relação à unidade fiscal do estado, o FERMES. Os acréscimos neste período resultaram das taxas devidas a outros órgãos.
o quinto estado com maior incidência de taxas neste quesito. Dentro deste cenário, é importante destacar que a ANOREG MS sempre esteve disposta a dialogar em bases razoáveis e contribuir para o aperfeiçoamento da legislação relativa a emolumentos em benefício da população do estado. ANOREG MS, trabalho justo e solidário. A Mireia Pajuara. Fundada em 1996 no estado do Mato Grosso do Sul, Brasil. A Mireia Pajuara é fruto de muito trabalho e pioneirismo na busca de uma fonte de nitrogênio não proteico, seguro e eficaz para o aumento da capacidade digestiva dos ruminantes. A Mireia é uma tecnologia americana da década de 70, onde a Mireia Pajuara, com pesquisas e investimentos nos processos industriais de fabricação, desenvolveu em 2008 a Mireia 200S. Um produto único capaz de atender às exigências de grandes formuladores e indústrias a nível mundial. A Mireia 200S é a única versão extrusada de ureia com 200% de proteína bruta, capaz de maximizar a digestibilidade nos ruminantes devido à sua lenta degradação do nitrogênio associada à energia e enxofre, permitindo maior desempenho dos animais com menores custos de produção. Visando garantir a sua melhor aplicabilidade, a Mireia Pajuara conta com uma equipe de técnicos e consultores experientes para orientar e formular dietas que atendam às exigências das indústrias e pecuaristas. Atenta às exigências mundiais, a Mireia Pajuara atende aos requisitos de sustentabilidade e segurança alimentar no seu processo de fabricação, aplicando um rígido controle de qualidade na seleção de fornecedores e prestadores de serviço. A responsabilidade social da Mireia Pajuara vai além do bom relacionamento com seus fornecedores, clientes e comunidade. Acredita que seus colaboradores são fundamentais para o sucesso da empresa, tratados com prioridade, carinho e respeito. O reconhecimento financeiro é um ponto forte da Mireia Pajuara junto aos seus colaboradores, onde o progresso pessoal e profissional é acompanhado de perto pela diretoria e evolui com o crescimento da empresa. Pioneirismo, tecnologia, inovação, assistência técnica, resultados, responsabilidade social. Tudo isso garante que a Mireia Pajuara se torne a solução mais eficaz e segura no uso do nitrogênio não proteico para ruminantes, contribuindo de forma significativa para o desenvolvimento da pecuária no Brasil e no mundo. Pajuara, o gado prova e o pecuarista aprova. Eu te apoio, onde for. Um amigo pra confiar. Um parceiro para contar. Eu te entendo, eu te quero bem. Tem cartões pra você comprar, do cinema ao celular. Eu te entendo, eu te apoio, onde for. O Sicredi inteiro fica te esperando pra
pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar de jeito maneira. Não é só dinheiro, é ter um parceiro. Eu sou o Sicredi. No estádio Mário Pinho, tem aqui da Ana, segundo tempo vai começar pra você ligado na TV Lusa. Invertido os lados do campo, 0-0, o primeiro tempo foi-se com um percentual gigante da Portuguesa. Eduardo Magrão, eu sou teu fã. Lucas, antes, quem começou desde o início a nossa transmissão aí, ouviu aquela busca incessante pelo Magrão. Magrão, você tá aí, Magrão. Agora sim, 100% estamos por aqui nessa segunda etapa. Lucas, brincadeira à parte. Lucas, nossa equipe me surpreendeu nessa primeira etapa. Um dos melhores jogos que a Portuguesa já disputou aí durante toda a competição, da fase classificatória, no primeiro jogo dessa fase mata-mata. Uma equipe envolvente. Apesar da substituição aí do Coruja pelo Dudu, não mudou. A equipe se tornou persuasiva, flutuando mais no setor ofensivo, mais posse de bola, mais finalização. O jogo vai começar, segue o jogo 0-0, vai pra cima deles, Portuguesa, Lucas Ferreira. Vai começar pra você aqui no estádio Mário Pinto. Vem com a gente na TV Lusa. No momento em que autorizou o árbitro, começa o segundo tempo para você ligado na TV Lusa, vem com a gente. A saída pertenceu à equipe do Aquidauanense. Lá pela direita, Macena na primeira, já na segunda dá o tapa, Alisson no domínio. Pelo setor de direita, a equipe da Portuguesa tenta as primeiras ações. Falta em cima do jogador do Aquidauanense, deu a vantagem na posse de bola. Tenta ligar na ponta, Macena recupera para Lusa. Por cima chegou Aquidauanense ali, recupera a jogada. Tenta, o passe acionado pela esquerda, Aquidauanense melhor nesse começo de segundo tempo. Desce, afunila, tenta a jogada pelo lado direito, bate pro gol, bate pra fora, passou perto, perigoso, Magrão. Passou, a batida passou à esquerda ali do goleirão Zuba, mas o Macena, apesar de toda a personalidade, dessa saída de segurança dele em todas as suas jogadas, não pode vacilar também. Ele demorou demais a apertar a marcação ali na sobra de bola e o jogador do Aquidauanense foi melhor e teve essa primeira tentativa de finalização dessa finalização lá pela esquerda. Mas tudo certo, começou agora, segue o jogo 0-0 e já vai jogador pro aquecimento da equipe da Portuguesa, Lucas. Zuba pelo lado direito, acionando jogada ali, David tenta escorar no meio, tá viva. Dudu tentou chegar ali para recuperar a jogada, a equipe do Aquidauanense na segunda controla, dá o tapa no meio, trabalha a jogada no meio, recua ali um pouco a equipe do Aquidauanense com a camisa número 5, o Victor abrindo pelo lado esquerdo, tenta, aciona a jogada, chega Macena, raba a bola, na letra, na categoria, David, dá o tapa ali no meio, tentava acionar, Alisson tapa errado, recupera Aquidauanense, melhor no começo desse segundo tempo, é a propensão do jogo, Magrão. Lucas, estamos fazendo certinho, indo abafar para tentar o erro do adversário, e cartão amarelo ali, aparentemente pro Railan, no setor defensivo, Lucas. Amarelado o jogador Railan, falta pelo lado esquerdo no meio campo, Eduardo Magrão. Lucas, e por agora o nosso drone está flutuando lá pela nossa torcida, pela torcida da Portuguesa, a pequena, mas gigante no coração aqui na cidade de Aquidauana. Tá aí o drone pegando aí os nossos torcedores, tá aí, dá aquele joinha aí, torcedor. Vai pra cima deles, Portuguesa é a nosso drone. Hoje não tem a Cinecam, não tem o Vinilove, mas tem o drone, Lucas. Pelo setor defensivo, a equipe daqui da Onense tenta sair jogando. Lado direito, a jogada foi aberta. Desce o azulão. Pelo setor de direita, domina a bola aqui, Nicolas. Chega a marcação alta da equipe da Portuguesa. Juan dá o tapa. Lateral pro azulão. Começo do segundo tempo, 2 minutos jogados. Emoção a mil, hein, Magrão? Emoção a mil, mas a equipe daqui da Onense, nesse comecinho, princípio de primeira etapa, vem aí tentando manter uma postura diferente da primeira etapa, mas temos que fazer isso aí, apertar a marcação e forçar o erro aí do adversário. Lembrando que hoje nosso amigo Nelson Corrales não está, mas Nelson, estão sentindo
Tô sentindo que você vai estar com a gente aí na próxima fase, Nelson. Lateral para a equipe do Aquidauanense aqui, Nicolas do lado direito na cobrança. Devolveu para ele mesmo o jogador, camisa de número 8, o Mikael. Pelo meio, a equipe da Portuguesa tenta roubar a jogada aqui da Aquidauanense, trabalha com o Paulão. Mais centralizado agora pelo lado esquerdo, tenta o tapa. Chega, Macena na cobertura lá dessa equipe da Aquidauanense na proteção da jogada. Tapa no meio da área, não pode, tira daí. Olha a chance clara para fora do gol. A oportunidade surgiu para que Donense começou o melhor segundo tempo. Tem que ligar a chave a Portuguesa. Lucas, se o Glauber pediu para a equipe ter outra postura, uma postura para segurar a equipe do Aquidauanense aqui no setor defensivo e sair no possível contra-ataque, ele errou. Torcedor, calma aí, não sei se ele fez isso, mas a equipe da Portuguesa está se mantendo muito recuada e tentando sair nos contra-ataques. Ao meu modo de ver, é o que está acontecendo nesse comecinho de primeira etapa, de segunda etapa. Tem muito jogo pela frente, Lucas. Saída do goleirão Zuma ali na zona defensiva, tiro de meta cobrado para a Portuguesa. Bota no meio lá na Muvuga, tenta escora de cabeça a equipe daqui da Onense. Melhor na primeira, na segunda. Macena chega ali corrigindo a jogada, dando tapa para a Muvuga. Railon escora de cabeça ali no peixinho, joga para ataque. Tenta o domínio, o aqui da Onense recupera a bola na segunda, tapa na intermediária. Macena escora de cabeça para Railon, ajeitando do lado direito. Macena tenta sair jogando a equipe daqui da Onense, recupera a jogada. Na segunda, a equipe da Portuguesa bate cabeça ali, mas tem a jogada daqui da Onense. Recupera a Lusa pelo lado esquerdo, clareado, pode ser. Jogada de velocidade, Juan domina com a marcação alta, ele dá o tapa um pouco mais atrás. Campestrini na jogada, camisa de número 4 sofre a falta na defensiva, tem jogador daqui da Onense caído do lado direito, Eduardo Magrão. Quem tá ligado com a gente já, Lucas, é o Gilmar Trindade, vai Portuguesa, vamos ganhar desses da equipe do aqui da Onense. Quem tá ligado com a gente também é ele, conhece Boleiros do Terrão? Luciano Siqueira. Faz o Pix, Luciano. Grande Luciano, aquele abraço, gente boa demais. Marcada a falta aqui para a equipe da Portuguesa, jogador daqui da Onense caído, vai ter que sair de campo para recomeçar o segundo tempo. 0-0 no placar para você, ligado na TV Lusa, vem com a gente, emoção aqui é do Terrão para o gramado. Campestrini na jogada aqui com o Juan, pelo lado esquerdo dá o tapa na bola Portuguesa. Juan aciona a jogada aqui pela ponta, tenta ligar Dudu pelo lado esquerdo, a bola sai em lateral, lateral para aqui da Onense, Magrão. Tem torcedor aqui, o Eufune, meu amigo... cadê a Zaniol? Existe cinco portugueses no Brasil. Em São Paulo, duas pessoas. Rio de Janeiro, uma. Paraná, uma. E Mato Grosso do Sul, uma. Rapaz, tá ligado com a gente. Toda a galera portuguesa, Lucas. Se viu obrigado a quebrar pro lado ali. Codó joga pra lateral esquerda na pressão da equipe do Aquidauanense. 0-0 no placar. Já cobra, chega na proteção lá dentro. Aquidauanense domina, virando na jogada pro seu campo defensivo. Trabalha pelo meio campo. Tenta o passe na jogada individual. David ali na marcação. Tenta recuperar a bola pra Aquidauanense pelo lado esquerdo. Bate na marcação. Tenta a Portuguesa. Insinuante pelo lado esquerdo da equipe do Aquidauanense. Passe em profundidade. Acionado o jogador da equipe do Aquidauanense na velocidade. Joga contra o jogador da Lusa. Tiro de meta, segunda arbitragem, pegou por último no jogador do Aquidauanense, Magrão. E quem estava na marcação aí era o Adriano, lá pela linha esquerda do ataque da equipe do Aquidauanense. Segue o jogo 0-0, vai para cima deles, Portuguesa, e o Zuba vai sair na jogada de segurança por ali, Lucas. Zuba, na jogada ali na defensiva, tem também Adriano ali, Zuba vai botar para frente, na verdade é o Campestrini. Campestrini sai jogando ali pelo intermediário. Aliás, tiro de meta que será cobrado para a equipe da Portuguesa. Zuba manda para ataque. Joga a bola para chuveirar ali pelo meio. Teve desvio do Dudu e Tizio pela ala esquerda. Tizio tenta o domínio, consegue. Rente corpo, rabisca a jogada. Traz para trás, balança no giro. Pelo lado esquerdo ele tenta acionar a jogada. Consegue Juan. Bate na marcação daqui da Onense. Aqui pelo setor de direita eles recuperam. Tenta ligar contra-ataque. Mikael puxa. Chega a marcação. Mikael joga para dentro da área. Sai o goleirão Zuba para ficar com ela, Magrão. Lucas, estamos nos comportando muito bem. A equipe do Aquidauanense tendo agora as melhores as tomadas de iniciativa no comando ofensivo, mas estamos fazendo as boas triangulações. Adriano com a bola pelo meio, Lucas. Adriano dá o tapa pelo lado direito, vem dominar Alisson. Alisson, rente a lateral do campo, ele busca o time, ele pisa na bola. Tem um tapa atrás ali, ele consegue sair jogando. Macena acionado. Macena rabisca a jogada e vai pro campo de ataque, dá o tapa. Alisson pelo meio acionado, tem todo o campo pra correr. Consegue passar na marcação, Alisson. Leva pela direita, rabisca a jogada, vem cruzamento pra equipe da Lusa, joga dentro da área. Tira na primeira, olha, sobra! Bate na marcação, ainda viva lá pela intermediária esquerda, lateral para a Portuguesa, quase o primeiro gol, Eduardo Magrão. Lucas, e que personalidade do Macena, hein?
diferenciado. Glauber soube identificar bem. Macena pelo meio. Lugar. Pela ponta acionada, a Portuguesa vai chegar na linha de fundo. Cruzamento pra trás. Escanteio, não. Tiro de meta. Tiro de meta, mas chega a luz. A contundente, Magrão. Eu falava da personalidade do Macena. Lateral, muito ofensivo. Agudo pela direita, principalmente. Jogada pela direita, quase. O Adriano faz o cruzamento, segue o jogo 0-0. Vai pra cima deles, Portuguesa nos comportando muito. Mas muito bem, Lucas. Riander Sandri, vamos, Lusa. Tiro de meta pra ser golado por aqui da Oanense, ali já cobrado curtinho. 0-0 no placar, muito boa a postura da Lusa nesse segundo tempo. David sobe a marcação ali, força o passe errado, recupera Railan no meio, pra briga. Railan pela intermediária, tenta David, chega ali pra cobertura. Railan na melhor cobertura, deu tapa no Alisson pelo meio, falta em cima do Alisson, nada. Segunda arbitragem, segue o jogo. Macena, falta marcada pra equipe da Portuguesa ali pela intermediária. É falta de ataque, Magrão. Uma jogada até engraçada ali, o Lucas, o Adriano e o jogador do Aquidauanense, os dois fecharam a gravata ali, ninguém queria desarmar, mas a falta é para a equipe da Portuguesa ali. Alisson pega bem na bola, pode ser agora, torcedor da Lusa, Sul Mato Grossense. Segue o jogo 0-0, Lucas, segundo tempo. Pela intermediária, Alisson na bola parada, tem ele ali, se não me engano, Dudu. Grandalhões dentro da área, vai ser chuveiro dentro da área do goleirão Kaique. Aqui da Oanense, nas cordas, cobrado, no segundo pau tem escora. Codó pro meio da área, tira a zaga da equipe daqui da Oanense. Escanteio pra Portuguesa na ponta esquerda, levantamento dentro da área. Desce a Lusa, Magrão. Tá sufocando, Lucas. Tá seguindo a orientação do Glauber da primeira etapa. Uma postura gigante, uma postura de time campeão. Segue o jogo 0-0. Vai pra cima deles, Portuguesa. Alô, professor, grande professor, tá por aí, professor Aparecido. Vai, Lusa. Cruzamento do Guma pra dentro da área, quem sobe, tira de cabeça a equipe daqui da Oanense na primeira, na segunda, tenta ligar contra-ataque. Railan, pelo meio, Pitbull tenta a mordida. Rabisca a equipe daqui da Oanense, passe na intermediária, rasgando a zaga. Zuba, vai sair do gol, pega a equipe daqui da Oanense, tira a zaga. Codó, sai dali o gol, o Zuba sai de bico, quase deu ruim pra ele. Lateral pra aqui da Oanense, sobe o volume do jogo. 0-0, mas tá quente, Magrão. É, Lucas, essa jogada de contra-ataque é preocupante. Duas bolas em campo, Lucas. Bola na ponta esquerda, que vai correr Alves para tentar pregar para a equipe daqui da Oanense. Alves, na jogada pelo lado direito, ele dá o tapa, desencilha a marcação, desce a equipe daqui da Oanense, não pode. Chega por baixa marcação, tira na primeira, na segunda, completa Campestrini. Lateral para aqui da Oanense, jogo franco aqui no Mário Pinto, Magrão. Jogo franco, jogo disputado na bola, a equipe daqui da Oanense saindo nos contra-ataques. Esses jogadores são rápidos, velozes, mas Lucas, eu tenho que ver ainda, depois dos 20 minutos, a condição física da equipe do Aquidauanense, que sofreu muito lá em Cidrolândia. Vamos aguardar, Lucas. Lateral cobrado aqui pelo setor de direita, domina a bola, camisa número 4, Nicolas. Dá o tapa no meio, Victor tenta pentear ali pela intermediária de ofensa. Ali ele consegue o passe, lado esquerdo, virado o jogo. Desce o Aquidauanense, rabisca pela ponta, tenta a jogada, vai rolar cruzamento para a equipe da Aquidauanense. O tapa no meio ali, chega a marcação da Lusa, aberto pelo lado esquerdo, para dentro da área. Quem tira, sai Zuba do gol, fica com ela. Na segurança, Magrão. O Zuba é um jogador que passa muita confiança para os jogadores na sua área defensiva. O Zuba é um jogador que ele veio numa regularidade muito grande. O Zuba segue o jogo 0-0, falta ali pela meia, falta aparentemente do time de Aquidauana. Não, falta da Portuguesa, falta do Dudu em cima do Aquidauanense. Paulão, na cobrança da falta, sai jogando a equipe do Aquidauanense. Nicolas, no meio, tenta o passe, na intermediária, tenta a Portuguesa, mais uma falta, Adriano faz a falta pelo meio, Magrão. O Carlos André, alô Carlão, aquele abraço, tá falando aqui que a Portuguesa vai marcar aí antes dos 10 minutos, Ixalá. Já passamos, né, mas vamos ver que vai marcar. Seja 20. Lá pelo lado esquerdo, rabisca a jogada, Paulão no domínio na zaga da equipe do Aquidauanense. Passe errado, recupera a Lusa, vai tentar sair no ataque, Macena liga o motorzinho. Pela direita, ele leva o time, 1, 2, 3, Macena, ganhou a jogada, pede a falta, nada, segunda arbitragem. Lá pelo setor de esquerda, na defensiva, é lateral para Aquidauanense. Eu sou teu fã, Eduardo Magrão. Eu que sou seu fã, Lucas, tá ali o Dudu desesperado, queria que o Macena fizesse esse toque aqui pelo meio, mas ele preferiu seguir em velocidade. A equipe da Portuguesa tá abafando, tá segurando a equipe do Aquidauanense no seu setor defensivo, Lucas. Isso é bom. Pela intermediária aqui da Aquidauanense na defensiva, lado esquerdo. Tenta sair jogando, passe na frente. Vai Codó de cabeça para recuperar. Railan domina, com dois na marcação. Ele tira a jogada linda, finta. Railan
por baixo na bola. Segunda arbitragem, segue o jogo. Agora falta. Falta em cima do Railan. Falta pra cartão, Lucas. Não vai é possível. Levantar, vai levantar. Não pode. Amarelado o jogador do Aquidauanense, Eduardo Magrão. E que partida, a gente pode até estar se tornando cansativa e provido do torcedor lusitano, que não vai ser, porque todo mundo quer isso, essa postura dos jogadores. Todo as posições, defesa bem postada, meio campo produzindo, só falta finalização com gol. Tivemos oportunidade nessa segunda etapa, segue o jogo. Olha que imagem, Lucas. Pega esse drone sobrevoando a arena aqui do estádio Mário Pinto, Magrão. Isso é TV Lusa, meus amigos. A qualidade do terrão para o gramado. Lá pelo lado direito tem falta, Macena cobra curtinho. Sai jogando lá, Felipe Codó, camisa de número 3. Recebe Macena pelo setor de direito, ele dá o tapa, acionando a ponta de área. Consegue o domínio do quase, ela tá viva na jogada. Corre Felipe Tizil, Tizil evita a saída. Linda jogada para Lusa, recupera o Aquidauanense. Ainda viva na ponta, a bola saiu para mim, Magrão. Lateral de jogo, lateral para a equipe da Lusa, ponta esquerda. Já cobrado. Alisson domina na intermediária, ele vira a jogada, clareada para o David, bate pro gol, David, bate pro gol, David na marcação, bate e volta ali pelo setor de meia, Macena domina, dando tapa, virando pro lado direito, Juan escora no peito, domina, dando passe para Tizil, joga bola portuguesa pelo meio, consegue o passe, o domínio dentro da área, é puxado, arbitragem, nada, segunda ela, Azulão domina, pelo lado esquerdo tenta sair, jogando desvencilha, jogada, passe na ponta, a bola vai sair na lateral do campo, não sai, domina, aqui Aquidauanense na marcação em cima, Campestrini é lateral pra Lusa, comemora como se tivesse feito um gol, Magrão. É sobre isso, estamos gigante na partida e tomar cuidado com esses contra-ataques. Quem tá ligado com a gente é o Santos Pereira, parabéns pela transmissão, Everton, top, vai pra cima deles, Portuguesa. Um abraço a todo mundo que vem com a gente pela TV Lusa, 14 minutos jogados nesse primeiro tempo. Eduardo Magrão, mais um apoiador da Lusa TV. Manda pro ar, Magrão, porque eu sou teu fã. Entre os apoiadores, esses caras que incentivam o esporte da Lusa Sul Mato Grossense, é a Cooperativa Sicredi. Quem? Ah, já foi, Lucas. Vamos de novo, então. Vamos repetir? Vamos de novo. Aí. Chama de novo, Lucas. Manda pro ar, Magrão, mais um patrocinador Lusa. Desculpa, Noreg, tô emocionado. Em nome da Noreg, Associação dos Notários e Registradores do Estado de Mato Grosso do Sul, também denominada Anoreg MS, é filiada à Associação Nacional dos Notários e Registradores do Brasil, Anoreg BR, sempre junto com a Lusa Sul Mato Grossense no Campeonato Estadual 2024 da Série A. Teve jogador sendo substituído do Aquidauanense no momento em que a falta acontece ali pelo meio. Daqui a pouco a gente manda pro ar quem entrou, quem saiu. Falta pro Aquidauanense no meio, Eduardo Magrão, que eu sou teu fã. Jogo bastante faltoso aí, Lucas, nessa segunda etapa. Tivemos aí dois cartões amarelos também. E é isso. Nosso time não pode deixar, não pode entrar no jogo do Aquidauanense. Eles, a partir desse momento, iniciam um jogo mais truncado, mais pegado, segue o jogo 0-0. Você acompanhou imagens da torcida lusitana aí na sobrevoada do drone, aqui no estádio Mário Pinto. Tenta ali pela intermediária, marca a falta a equipe do Aquidauanense, falta aqui pela ponta direita, pede a torcida, o atleta do Aquidauanense, Magrão. Falta aqui pela direita do ataque da equipe do Aquidauanense, o jogador da Portuguesa fez a obstrução com falta e falta perigosa a favor da equipe do Aquidauanense. Tem que tomar cuidado aí, Lucas. Tem que tomar cuidado. 16 jogadas desse segundo tempo. Persistindo empates, é penalidades. Falta aqui pela intermediária, lado direito do campo de ataque. Sobe o volume a torcida da Aquidauanense. Falta perigosa. Rola a bola pra você aqui pela fase de volta das quartas de final do Campeonato Sul-Mato-Grossense. Falta cobrada ali pra dentro da área. Goleirão Marcelo Zuba pra ficar com ela. Fácil pra definir. Dentro da área ele fica com a bola, Eduardo Magrão. É como eu disse agora há pouco, Zuba passa uma segurança lá no nosso gol. Segue o jogo 0-0 e na jogada de segurança aqui pela esquerda, Tizil com a bola, Lucas. Tizil tenta dominar a bola, bate e volta, aqui tem Juan. Consegue a área lateral para a Portuguesa, Juan na malandragem. 0-0, Magrão, é o detalhe, hein? É, a Thaís Guenca, Bora Lusa, Wellington Rudinei, tá ligado com a gente.
Marcos Matheus está invertendo aí as faltas, Lucas. Segue o jogo, opinião do torcedor, Lucas. Pede para esperar a arbitragem, manda voltar ali a falta, porque não apitou o juizão. Bola perigosa, tentou sair jogando rápido o ataque do Aquidauanense, Magrão. E o camisa 10 do Aquidauanense desesperado ali, ó, discutindo bastante com a arbitragem, merece o cartãozinho também, ó, pressionando. Se fosse jogador da Portuguesa, ele já vinha para cima, né, Lucas? Amarelado o Elvis não foi, hein? Elvis na bola parada junto com o Nicolas. Falta mais uma para a equipe daqui da Vanessa aqui, setor de direita, campo de ataque, jogo sob emoção, Eduardo Magrão, que jogo é esse? Aproximadamente 18 minutos, meu coração tá aqui, sai pela boca aqui, Lucas, vamos tirar essa bola daí, Zuba. Joga para dentro da área, a equipe daqui da Vanessa sobe a zaga da Lusa, tá viva dentro da área, afasta na primeira, na segunda, sobrou de primeira ali, bate e volta na zaga. Pelo setor de direita, David corre igual um louco para tentar evitar a saída, a bola sai na lateral pro aqui da Vanessa, lado esquerdo do campo, lateral pro Azulão, Magrão. É lateral, Lucas, aproximadamente aí 19 minutos dessa segunda etapa. Como eu venho falando, estamos nos comportando muito bem na casa do adversário, que é a equipe do Aquidauanense, jogando aí do lado dessa numerosa torcida no seu campo, acostumado a treinar aí durante toda a semana. O Mauro Marinho, um técnico muito experiente, mas questionado aí pelos seus próprios torcedores como um técnico retranqueiro, mas está tentando sair nos contra-ataques, mas pega uma zaga bem postada, uma zaga dura e o goleiro muito bom. Mas acho, Lucas, que nós já poderíamos ter aberto para cá, para parar de tanto sofrimento, principalmente nessa segunda etapa. O torcedor que não nos acompanhou desde o início, o Coruja, o nosso jogador referência no comando ofensivo, saiu machucado, lesionado ou estafado para a entrada do Dudu. O Dudu não deixou a peteca cair, manteve o time para frente, dando muito trabalho para esse comando defensivo da equipe do Aquidauanense. Tudo igual, segue o jogo 0-0, se empatar é pênaltis. Vai pra cima deles, Portuguesa. Vem levantamento de placa, tá saindo o jogador número 20 da equipe do Aquidauanense, ele, Pedro. Entra o camisa número 12, se não me falha a memória, o Igor tá em campo. Lucas. Manda, Magrão. Final de jogo, Corumbaense 2, Coxim 1. Ou seja, Corumbaense classificado para as semifinais do Campeonato Estadual, Magrão. Classificadíssimo, na soma geral, 6-3, Corumbaense classificado, Lucas. Contra-ataque da Portuguesa pela direita, pode se desenhar uma cena. Na pressão ali, ele sofre a falta, toma o rapa. Malandramente, na linha lateral direita do campo, para frente da meia. Falta para Portuguesa, Eduardo Magrão. Lucas, já estamos chegando aos 500 telespectadores na nossa TV Luz, é isso. Muito obrigado, torcedor que está com a gente. Isso nos incentiva e o time dentro de campo está jogando como nunca. Vai para cima deles, Portuguesa. Lado direito, o Alisson na cobrança do lateral para a equipe da Luz. A camisa de número 20, deixa para Macena. Alisson, ele não deixou, não já cobrou ali. Adriano domina de peito, chega ali a recuperação. A equipe da Portuguesa, Ailan, dá o tapa. Lado direito, se desenha a jogada. Alisson não consegue dominar. Rente corpo, recupera a equipe daqui da Onense, triangula ali na entrada da sua defesa, tapa no meio, quase errado, recupera a equipe daqui da Onense pelo meio, tenta ligar contra-ataque, chega Campestrini, tenta roubar, não dá, na ponta, tá aberto, tem que matar esse jogo aí, tem que matar o jogo aí, é isso aí, tá certinho. Ailan mata a jogada no meio, falta pra aqui da Onense, Magrão. É na hora certa, também não foi violento, quando a gente fala em matar a jogada, é daquele toquinho a mais, pro jogador não avançar nas jogadas, é sobre isso. O torcedor me entende aí. Segue o jogo 0-0. A Ana Bárbara tá ligado com a gente. Ela tá perguntando aqui do sorteio da camisa, rapaz. Complicou, rapaz, hein, Ana? Complicou, Ana, pro nosso lado aqui. Falta pra equipe do aqui da Vanessa. Vamos fazer um compromisso. Eu faço compromisso aqui com você na próxima rodada, Ana. Isso mostra a força do torcedor tá aqui com a gente. Quem tá ligado com a gente também, Lucas? Lucas, é organização Champions Tia Eva. Um abraço para todo mundo da Champions, Eva e Newton Ziquinho. Um abraço também para o Ronaldo Jefferson. Goleirão Zuba sentiu a pegada ali. 0-0 no placar, 21 desse primeiro tempo. Eduardo Magrão, tem bastante gente aí, hein? Lucas, e daqui a pouquinho tem a seleção brasileira. Boa sorte aí para a seleção. O torcedor tá vendo aí o nosso drone. Que imagem linda. Parabéns à técnica, parabéns aí à equipe, à retaguarda. O Raoni Barreto e o Marcelo. Qual que é o sobrenome do Marcelão, bonitão? Marcelo Gabriel. O Sogrão tá assistindo lá, hein? Fez o Pix, o Sogrão. Por falar em Sogrão, vem aí a Liga Terrão, edição 2020. Não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas
Brincadeiras à parte, vem aí a Liga Terrão edição 2024. As equipes do interior, Lucas, se fortalecendo. As equipes da capital, as equipes tradicionais aí, papando os títulos aí durante as temporadas da Liga Terrão. Vem aí a Liga Terrão 2024. Um abraço a todo mundo que se liga na TV Lusa. Chega o parado atendimento ao goleirão Marcelo Zuba. Sente um momento alto daqui da Onense. Parado o jogo nesse segundo tempo, Eduardo Magrão. O jogo está esfriando, Lucas. É, aparentemente, com aproximadamente 23 minutos, não vamos ter a parada médica. Só se o Marcos Matheus preferir daqui para frente, mas a temperatura está amena. Segue o jogo 0-0, tudo igual, Lucas. Reposta a bola para a equipe da Portuguesa. O Zuba jogou para o lateral. Tiro de meta para a equipe da Lusa. 0-0 no placar. O gol não sai aqui no estádio. Mário Pinto. Rapaz, jogo equilibrado lá e cá, Magrão. Jogo equilibrado, rapaz. Jogo equilibradíssimo. Olha só. O Marreta do Celta. Conhece, Lucas? Mais conhecido como Ivan Bahia. É ele? Olha isso. Só. Vocês estão de parabéns. Que jogo. Parabéns à transmissão. Tá ligado? Obrigado pela moral aí. Um abraço a todo mundo que vem com a gente na TV Luz aqui da Onense. Sai jogando no campo defensivo. Trabalha na intermediária, zagueiro Paulão recua. Jogada pelo lado esquerdo. Toca a bola aqui da Onense, a marcação da Lusa sobe. Tenta dar o bote lá na intermediária, passa em profundidade. Felipe Codó pra corrigir. Ainda viva. Aqui da Onense na ponta esquerda, tem que matar a jogada aí. Tenta ganhar a linha de fundo. Felipe Codó pra corrigir e recuperar pra Lusa. Tapa na frente, recupera aqui da Onense no passe errado. Profundidade, fura a bola na primeira, na segunda. Chega a proteção e escora pra frente. A Portuguesa nesse segundo tempo um pouco mais recuado, Eduardo Magrão. É, a partir desse momento do jogo, a equipe, o Mauro Marino deve ter mandado a equipe pra cima. Olha o jogo, Lucas. Lado direito, a equipe daqui da Onense acionado. Camisa de número 11 aqui, Bruno. Dá o tapa pela intermediária, tenta a jogada. Foi atingido o jogador da Luz ali, hein? Camisa de número 5. Sofreu alguma pancada ali o Railan. Arbitragem não viu nada, Magrão. É, houve o toque fora do lance ali. O Bandeirinha, que tava mais próximo, não marcou nada. O Lucas, quem tá ligado com a gente por aqui é ele, o Andrei Vinícius. É, o Andrei, parabéns também à torcida do Aquidauanense que está ligado com a gente. Muito obrigado. Muito obrigado pela receptividade gigante de toda a imprensa aquidauanense. Olha, né? O drone. Olha o drone. Rapaz. Que isso, hein? Qualidade de imagem, Magrão. Milhões. Toda a galera ligada, Lucas. Parado ali, o jogo está sendo atendido. O jogador Railan ali está sentindo forte dores. Já levanta ali, recuperado o jogador da Portuguesa. Vai sair jogando o goleiro Marcelo Zuba na zona defensiva. Pra você ligado na TV Lusa, estádio Mário Pinto, jogo de volta das quartas de final da Estadual Sul-Mato-Grossense. Desengolados 25 desse segundo tempo. Bola sai em linha de fundo. Tiro de meta para a equipe daqui da Onense. 0-0. Vem mudança aí, Magrão. Vem mudança. Duas mudanças na equipe da Portuguesa. Lucas, já para você trazendo atualização. Aparentemente é o Kaique que está por ali. E também já trazendo para você oficialmente as mudanças da equipe da Portuguesa, Lucas. Camisa número 10 da equipe da Portuguesa vai dar passagem daqui a pouco a ele. Aliás, o 10 vai entrar em jogo, né? Já trago pra você, Lucas. Aliás, o Dudu tá em jogo. Eu acho que o Dudu vai ser substituído pelo Kaique na frente pra ter referência. Aqui da Onense, pelo lado esquerdo, linda finta. Jogada, trabalhada, tenta o passe, consegue o domínio. Por baixo, chega a marcação da Lusa, rouba na bola. Tenta ligar contra-ataque com o Alisson. Alisson, na ponta direita, ele rabisca. Antecipa a jogada do jogador do Aqui da Onense. É lateral pra equipe do Aqui da Onense. Eu não sei não, hein, professor? Acho que foi pra Lusa, hein? Eu acho que foi pra Lusa. Substituição que sobe aí, a placa vai levantar ali já. Já levanta e já trazendo pro torcedor 0-0 pra você, torcedor. Tá lá, Lucas. Entra o camisa número 14, é ele, Kaique, no lugar do Dudu. Kaique no lugar do Dudu, Magrão. Dudu aparentemente sentindo cansaço, Lucas. Se fosse pela questão técnica, não tiraria o Dudu. Kaique vem pro jogo, pode ser o jogo do Dudu. Quintanilha também no aquecimento, Lucas. Todos ali já preparados para entrar em campo. Quintanilha pela direita, vai querer efetividade o Glauber Caldas. Chega Lincoln ali para dar uma abafada no jogo. É, meus queridos, quase 27 desse segundo tempo, 0-0 no placar. Lucas, e que campeonato, né? Parabenizar aí o extracampo, parabenizar mais vezes. Novamente lá, Lucas, agora sim oficialmente entrou o camisa de número 10, o Kaique. Não, o 10 que tá saindo é o Dudu. O Kaique 14. Entrou 14, entrada do. Saída do camisa 10, o Dudu. E
Sai Railan. Railan. E entra o Quintanilha, Lucas. Quintanilha vai mexer então no meio. O nosso querido Glauber Caldas. Quintanilha também tá saindo ali. O meia dúzia, Juan, pra entrada do camisa número 2, Quintanilha. Lucas, Quintanilha, na verdade, é o Vieira. Aparentemente é o Vieira ali. No lugar entrando. Do Railan, né? Isso. Vamos pro jogo, gurizada. Vamos pro jogo. Boas mexidas, Lucas. Quintanilha já pega a bola ali lateral pra equipe da Lusa. Sai jogando com o nosso querido Codó. Codó ia jogar aqui pelo lado esquerdo. Dá o tapa um pouco pra frente. Alça a bola pra intermediária. Ligando já. Primeiro Kaique escora de cabeça na lateral. Lateral pra aqui da Onense. Lucas, vamos atualizar o torcedor. Saiu, entrou Kaique pra saída do Dudu. Do Dudu. Certo. Entrou Quintanilha pra saída do Juan. Do Juan. E entrou o Vieira para saída do Railan. Do Railan. Atualizado, é torcedor. Atualizei, amigo torcedor, na intermediária. A equipe do aqui da Onense tenta ligar contra-ataque. Tenta roubar a bola lá, a equipe da Portuguesa por baixo. Chega na falta. Primeira falta ali pelo lado esquerdo. Amarelado Vieira na primeira jogada, hein, Magrão? É, já chegou ali dando seu cartão de visita o nosso jogador Vieira, camisa 19, lá pela esquerda. Aparentemente, Lucas, o Vieira vem para ajudar aqui na contenção, juntamente com Quintanilha e o Kaique, para tentar segurar essa bola lá no comando ofensivo. Lucas, acho que as duas equipes sentiram o setor físico nessa altura da partida. Segue o jogo 0-0, se aproximando, Lucas, aí dos 30 minutos da segunda etapa, Lucas. 28 jogados para 29, falta pelo lado esquerdo, falta para a equipe do aqui da Onense. 0-0 aqui no estádio Mário Pinto, é fase de volta das quartas de final do campeonato estadual, Sul Mato Grossense. Lado esquerdo, chega aqui da Onense, tenta rabiscar ali para dentro da área, bate na marcação, fica com o goleirão Zuba. Na defesa, ele seguramente pega a bola e sai para a jogada para a equipe da Portuguesa. 0-0 no placar, vamos caminhando para 30 minutos desse segundo tempo. 30 minutos, vem com a TV Lusa, do terrão para os gramados, acionado Campestrini dentro da área, da grande área da defesa da Portuguesa, vai sair jogando pelo lado esquerdo, dando tapa, Tizil, domina, rente o corpo, linda finta, no meio Tizil, perde bola, recupera Gabriel Vieira, acionado, tapa atrás errado Gabriel Vieira, vamos jogar certinho, Campestrini Lescodó, tapa ali com o David, perde a marcação, olha o contra-ataque da equipe daqui, dá uma nesse tapa no meio, não pode, pegou desguarnecido, sai do gol, presta atenção, Quintanilho Zubi ia ficar com ela, mas a lateral é do que Dani. Lado direito, Magrão. É, o Quintanilha não quis saber de brincadeira. Também falta aí de orientação lá do setor defensivo. Mas tá bom, tirou dali, tirou da defensiva. Não pode errar, Lucas. Não pode errar nesse momento da partida, Lucas. Nicolas, sai jogando pra equipe daqui da Onense. Lado direito, rente a linha do fundo. Tá pra trás, trabalha aqui da Onense. Camisa número 18 aqui pro domínio, é ele, Serginho. Tapa ali no meio, tira a zaga da Portuguesa, tira daí, Campestrini, afasta. Pelo lado esquerdo, lateral, melhor aqui da Onense nesse segundo tempo, Eduardo Magrão. É, Lucas, temos que segurar essas avançadas da equipe da casa, essa equipe do aqui da Onense, que estão começando a gostar do jogo nesse finalzinho de segunda etapa. Adriano rouba por ali, Kaique na bola. Kaique tentou ali completar a jogada, Gabriel Vieira pela intermediária, sofre a falta ali, a zaga da Portuguesa com o Campestrini, rasga na primeira. Ali Vieira pelo meio, bola viva aqui da Onense, rasga daí a zaga da Portuguesa. Vai tentar o Kaique contra Paulão, Paulão, Kaique, Kaique, Paulão, Kaique. Kaique ali na jogada, tenta roubar pra Portuguesa, melhor pro Kaique, tenta o domínio dentro da área, bola sobra pra Tizil, Tizil, avança, ainda viva, tenta, Kaique, guerreiro, pelo lado esquerdo, aciona a equipe do aqui da Onense, camisa de número 2 é Nicolas. Nicolas tenta o passe pela intermediária, consegue triangulação da equipe do aqui da Onense, rouba a bola, Campestrini pelo meio, tapa errado, intermediário recupera aqui da Onense na frente, tenta triangular, tem todo um campo, acionado Macena, na marcação ali do Kaique, bola pra dentro da área, tira daí, Campestrini, boa lateral pra aqui da Onense, sufoco, hein, Magrão? Sufoco, Lucas. Mas um sufoco não pela produção da equipe do Aquinanense, mas pelos nossos erros. O Adriano tem que chamar a responsa ali e conversar com os jogadores. É hora de calma, de muita atenção, Lucas. Rouba a bola pela intermediária, a Portuguesa tenta sair jogando, a equipe do aqui da Onense recupera no meio, tá muito retrancada a Lusa, tá jogando muito atrás. Tenta muito cedo, né, Lucas, pra retrancar. Muito cedo pra retrancar, a equipe daqui da Onense chega na frente, clareou a jogada, dentro da área, tira a zaga da Portuguesa, David, tenta acionar ali, ainda vivo pra aqui da Onense, tem que tirar essa bola daí, tá vivo aqui da Onense, dentro da área, trabalha a jogada, bate pro gol, bate pra fora, sem muito perigo pro Marcelo Zuba, o aqui da Onense saiu da retranca, Magrão, tá expondo. Lucas, tem muito jogo ainda. Estamos aí nos aproximando aos 33 da segunda etapa, mais o acréscimo aí da arbitragem. Mas, Lucas, tivemos algumas alterações. Essas, os jogadores que entraram, têm que dar esse gás, dar esse resultado.
Os jogadores que já estavam, jogaram, correram muito. É preciso dar essa sustentabilidade no comando ofensivo, principalmente o Kaique. Tem que dominar e segurar essa bola no ataque. Ele reclamou agora, certo ele. A bola não chega com qualidade no Kaique, como não chegou durante toda a competição. Kaique, vambora. Você vai fazer o gol do título da classificação, Kaique. Pelo lado direito, tenta jogar a Quintanilha na marcação. Ele desvencilhou aqui da hora, nem se ganha o corredor. Não pode. Perigo. Lacionado. Chega por baixo. Rouba a bola. Tá jogando demais o Codó hoje. Codó acionado. É falta. Falta em cima do Felipe Codó. Amarelado o jogador daqui da Onense. Tá demais a nossa zaga hoje, Magrão. É amarelada e com muita razão o jogador da equipe do Aquidauanense. O Codó saiu ali se desvencilhando aí da marcação e falta. Como tá gigante essa nossa defesa. Merece aí aplausos, o Lucas. Segue o jogo, 0-0. Vai pra cima deles, Portuguesa. Falta ali com o Gabriel Vieira na bola parada. Sai jogando, ele ia sair jogando na sua zaga. Vai jogar pra dentro da área, pede pra todo mundo descer. Gabriel Vieira bota pra frente. Ali, Kaique, tenta jogar, antecipa. Recupera ali pelo meio, equipe da Portuguesa. Macena acionando jogada aqui pelo meio. Alisson dormiu no ponto, rouba a bola aqui da Onense. Chega, Tizil por baixo, tenta roubar a jogada do contra-ataque. Antecipa lá a marcação e a falta. Falta marcada, falta do nosso querido Quintanilha, amarelado pela direita. Amarelado lá pela direita. Lucas, atualizando a informação aí do torcedor que sempre nos orienta quando a gente comete algum erro por aqui, mas esse é positivo. A seleção brasileira venceu por 1-0, Lucas. Gol do Hendrick. Ele mesmo. Falta não. Segundo a equipe de arbitragem, continua a jogada. A equipe do Aquidauanense pelo lado esquerdo tenta. A recuperação da Portuguesa não acontece ali pela intermediária. Toca a bola bem aqui da Aquidauanense. Tenta o passe. Enfiada a bola. Pelo lado direito tem Nicolas. Nicolas para tentar o cruzamento por baixo. Passa por todo mundo. Tira dali Quintanilha na primeira. Na segunda tá viva para Aquidauanense. Bate pro gol mascado. Recupera a Portuguesa. Rasga a zaga. Desespero nesse momento do jogo. Domina a bola. Quintanilha tenta pela direita ali. Não consegue. Aviva pelo meio. A Portuguesa toma um apagão nesse momento do jogo. Tem que jogar bem. Tira daí a zaga. A zaga tá jogando muito hoje. Quintanilha rasga a bola aqui pela intermediária esquerda. Vai correr o Alisson. Na marcação alta aqui, tapa da equipe daqui da Onense. Tem que subir a marcação, Magro. Tem que subir a marcação. Vai pra cima deles, Vieira. Aqui pela intermediária. Tenta recuperar a equipe da Portuguesa. Toca a bola a equipe daqui da Onense. Bem postado. Pela ponta. Acionado. Não pode. Tira daí a ele. A Taliba. A Taliba na marcação individual na ponta da área. Pode bater pro gol. Pra fora. Tiro de meta pro goleirão Zuba. A equipe da Portuguesa sentiu desgaste físico, Magrão. É, sentiu desgaste físico e também sentiu aí as alterações. Os jogadores que entraram, Lucas, não foram nem superiores, nem igualitários aos que foram para o banco. É claro que tem toda a pressão do Aquidauanense, tem todo esse fator físico, porque o coletivo também ajuda nessa questão física dos que entraram, para dar essa sustentabilidade. Mas, Lucas, falta aí. Estamos aí com 34, aproximadamente, 35, faltando 10, mais acréscimos, vai mexer novamente a equipe da Portuguesa, Lucas. Vai sair uma cena para a entrada, o atleta eu não vi, acho que é o Fujita, não percebi. Nas imagens do drone. Já atualizo, Lucas. Já atualiza, amigo torcedor, vai sair uma cena, camisa de número 13 para a equipe da Portuguesa. Acabou o gás, Magrão, será? Ele levantou a 13 lá, será que era 13 mesmo? Lucas, acabou o gás e a gente não pode também questionar esse fator físico dos jogadores da equipe da Portuguesa. Aparentemente o Adriano, dessa feita, está saindo ali para a entrada de mais um jogador. Daqui a pouquinho atualizando para o torcedor. E correram muito, principalmente esses jogadores que estão saindo aí. Né? Será que o Glauber está se preparando para os pênaltis? Será que ele... que análise que se passa na cabeça do treinador nesse momento da partida? Só ele que sabe. Mas vamos orar, vamos pedir, esses jogadores fazem isso, vivem disso, vivem do futebol, e esse é o momento que o time precisa dele, que a Portuguesa precisa deles, Lucas. Fujita entrou no lugar do Adriano no momento Fujita. Em que Kaique domina pelo lado esquerdo do Tizil, acionado, Tizil vai pra cima deles, cortou pra direita na primeira, na segunda, chega a marcação e a falta do Tizil. Boa jogada, Fujita no lugar do Adriano, meu querido Magrão. O Fujita tá ali, Lucas, pra segurar essa marcação alta do Aquidauanense, que está muito bem nesse momento da partida. Tá aí Fujita ajudando a marcação. Segue o jogo
0-0. Macena pela rabiscada do lado esquerdo. Linda jogada. Dá o tapa. Pelo lado direito tem David. Passe errado do Macena. Tá valendo. Lá pela direita, Quintanilha vai proteger a jogada pra ganhar. Lateral pra Portuguesa. 0-0, 37 desse segundo tempo. Estamos chegando nos momentos finais da partida. Indo para os pênaltis aqui no estádio Mário Pinto. Estádio Noroeste pulsa. Lá aqui pelo lado esquerdo, Macena dominando pra Luz. Antecipa a marcação. Rouba a bola. A equipe daqui da Onense não pode. Chega por baixo. Bate pro gol. Zuba defende. Ainda, aqui dá o Onense acionado pelo lado esquerdo, trabalha a jogada, tem que tirar daí Portuguesa, tem que tirar daí Fujita, abre aqui pela meia, domina, tenta bater pro gol, ele abre pelo lado direito, aqui dá o Onense melhor na partida, joga pra dentro da área, quem tira lá, Quintanilha pra completar, ali Alisson, na meia direita, ele dá o tapa, Quintanilha acionado, corre mais que um jato, Quintanilha, passe desvencilhado por baixo, ainda consegue, David, acionado, vai pra cima deles, David, na jogada, tá viva pra Portuguesa, é lateral pra Lusa, pelo lado direito do campo, momento impertinente da equipe do Aquidauanense, lateral para Lusa, instantes finais da partida aqui no estádio Mário Pinto, jogaço de bola pela TV Lusa, eu sou teu fã Eduardo Magrão. Ana Paula tá ligado com a gente, o Reginaldo Oliveira, jogo movimentado, vai para cima deles Portuguesa, joga para dentro da área, ela tá viva ali, quem bate para dentro da área, tiro de meta pro goleirão, Kaique sair jogando 0-0 no placar Magrão. 0-0, meu coração já não aguenta mais Lucas, sinceramente Lucas. Jogo muito bom para a Portuguesa e a equipe do Aquidauanense crescendo nesse momento da partida. Abriu muito, as jogadas do Aquidauanense acontecem aqui pelo setor direito aqui, Lucas. Com esse camisa 11, bom jogador da equipe do Aquidauanense, o Bruno. E tem que segurar aí, tem que apertar a marcação, falta pouco para mantermos o empate. Mas merecíamos a vitória, Lucas, Jogamos... muito bem. Eu ainda tenho fé que vai sair um gol nessa partida. Eu tenho Kaique, fé. Kaique, vai pra cima deles, Kaique. Vai sair jogando a equipe do Aquidauanense, vai ter substituição. Primeiro vai subir a placa lá da substituição. Não, mandou jogar a arbitragem. Cobrado o tiro de meta para a equipe do Aquidauanense. Lado esquerdo sobe a marcação. Lá David trabalha a equipe do Aquidauanense. Kaique na zona intermediária. Ali adianta Paulo. Uma jogada da tapa na frente. Ele tenta a bola pela profundidade. Fujita para completar para Portuguesa. Lado direito. Fujita dá o bico. Lateral de campo para a equipe do Aquidauanense. Setor de esquerda. Eduardo Magrão. Bola para o Mato. Que o jogo é de campeonato. Que vale vaga para a próxima fase. E eu vi alguém suar ali. Quem vencer essa partida aí pode chegar aí no título do campeonato estadual da Série A, Lucas. Lateral para a equipe da Lusa no setor de direita, na malandragem ganha a equipe da Portuguesa. É isso que eu digo, Magrão. Quem passar desse jogo é forte, candidato a campeão estadual 2024 da Série A. Quintanilha joga para frente, teve escora de cabeça lá, a bola tá viva ali pelo meio, a equipe da Portuguesa tenta, tapa na frente, desvencilha a marcação ali, a Portuguesa luta e a falta. Falta para a equipe da Lusa pelo setor de direita, falta, joga a bola lá dentro da área, aliás, lateral para a equipe da Portuguesa, ele deu falta. Falta dentro do campo, é bola ao chão. Bola ao chão para Portuguesa, é perigo dentro da área da equipe do Aquidauanense. 0-0, Magrão, eu tô que não me aguento mais. Lucas, aproximadamente 600 pessoas ligadinhas com a gente, é todo o estado sul-mato-grossense ligado com a TV Lusa. Vai para cima deles, Portuguesa, é agora, torcedor Kaique. Na bola parada lá tem Gabriel Vieira na perna direita, vai jogar dentro da área da equipe do Aquidauanense. Vamos, Kaique. Gabriel Vieira autorizado, vem bola pra dentro da área daqui da Onense, lá na boca do gol, o goleirão sai e fica com ela. Dois tempos, o Kaique pra sair jogando pra equipe do aqui da Onense, aqui do lado direito, aciona, jogada aqui, tenta na velocidade, a equipe prata da casa aqui, o azulão, marcação da Portuguesa que sobe, tenta Campestrini na primeira roubar, lá Quintanilha pela ponta direita, tenta roubar pra equipe da Lusa, antecipa a jogada Quintanilha, na proteção do corpo, ganha, bica pra frente, bola pro Mato que joga de quê, Magrão? O jogo, Lucas. Lá pela ponta, tenta. Tentava o Kaique e nada, só tiro de meta, Magrão. Lucas, esse é o momento de mantermos a tranquilidade. Não nos desesperarmos. Lucas, viemos aqui, teve torcedor, teve vendedor de camisa, que até deu a camisa, até a palavra do vendedor aqui, do torcedor. Eu te dou uma camisa se... O Aquidauanense ganhar aqui porque vai. É alguma coisa do tipo. Resumindo, ele já dava a vitória como garantida. Que isso, hein? Não só um jogador, mas vários jogadores. E também o pessoal da Crônica. Olha o jogo, Lucas. Olha a Portuguesa roubando pela intermediária. Kaique na rolada de jogada pra David na ponta. David bate pro gol. Passa do lado, vai fora! David!
mais incisiva portuguesa em cima, marcando. 41 do segundo tempo, quase gol, Magrão. Quase gol, Lucas. Passou à direita do goleirão do Akdonense. Olha no replay, Lucas. Que batida aí do David. Quase abrimos o placar nesse finalzinho de jogo, Lucas. 0-0. Dá tempo ainda, Magrão. Dá tempo. A equipe do Akdonense sente um momento. Remexe de novo a equipe do Glauber Caldas e sai pro jogo. Aqui pelo lado direito, a equipe do Akdonense tenta sair jogando. Se vê obrigada. A bola pra frente. Tenta o passe na primeira. Ali Fujita no meio pra concluir a jogada e a falta. Falta em cima do Fujita. Melhora a portuguesa no jogo, Magrão. Mudei a minha fala, Lucas. Fujita tá muito bem. É claro, entrou frio. Teve que ter um pouco aí dessa segunda etapa pra poder esquentar, pra poder fazer a análise melhor da partida. Segue o jogo 0-0. Vai pra cima deles, portuguesa. Macena pelo lado esquerdo aqui, acionando o Tizil. Tizil dá o tapa no meio. Fujita tenta o tapa no Tizil. Tizil por baixo, briga, bola. Fujita no meio. Lado esquerdo aciona Macena. Tenta fazer o giro pra cobrança do cruzamento. Não consegue. Atrasa Gabriel Vieira pela ponta esquerda. Aciona Alisson na passagem. Tem um tapa ali pela ponta. Alisson cozinha o Galo pelo meio. Tenta o David. Lado direito, Quintanilha foi acionado. Vira jogo, a portuguesa. Vai rolar cruzamento. Quintanilha tenta acionar ali. Ele dá o tapa na linha de fundo. Desvencilha a marcação. Joga pra dentro da área. Tira a zaga daqui da Onense. Escanteio, Magrão. Boa jogada do Quintanilha. Ele esticou a bola em velocidade pro cruzamento. Quase. A bola sobra ali pro jogador da portuguesa. É escanteio. Pode ser agora, Lucas. Pode ser agora, torcedor da portuguesa. Gabriel Vieira na perna direita, lá na ponta direita. É escanteio. 43 do segundo tempo para 44, tá acabando o jogo no estádio Mauro Pinto. Cruzamento, Gabriel Vieira na perna direita, joga dentro da área, na muvuca, tira a zaga da equipe do Akdonense, ainda viva, lá dentro da área. Que deu a arbitragem, é lateral. Lucas, o Silvio Ferreira, bora Lusa, bora Lucas, bora Lusa, estamos aqui na torcida, o Silvio Ferreira, Lucas. Um abraço, Silvio, lá de Sidrolândia, junto com a gente. Todo está organizado pela equipe de Sidrolândia lá para receber os jogos da portuguesa. Obrigado. Joga dentro da área. Tem um desvio lá da equipe do Akdonense. Ela tá viva na intermediária. Fujita. Dominou Kaique. Bate pro gol. Teve desvio. Ela tá viva dentro da área. Não estava impedido, não. Não estava, não. O desvio não estava impedido, Magrão. Lucas. É desfibrilador. Haja coração, Lucas. Haja coração, Eduardo. Quase 45, Magrão. Lucas. Aqui. Felipe Coda para completar para a Lusa de cabeça. Na primeira e na segunda ele joga para o campo de ataque. A equipe daqui da Onense se vê contra as cordas. Kaique tenta o desvio. Lá pelo lado direito ele vai para a briga. Tá com gás novo. A equipe da portuguesa pelo lado esquerdo tenta. O daqui da Onense está jogando e Kaique faz a falta. Mata a jogada no campo de ataque. 44, Magrão. Lucas, quem está ligado com a gente aí é o Wagner Blanco. Ele está pedindo para chamar o VAR. Quem está ligado também é a Janaína Loureiro. Olha o daqui da Onense pela direita, Lucas. Dessa equipe daqui da Onense, aqui pelo lado direito, camisa de número 11 é o Bruno. Bruno tenta o tapa na linha de fundo. Chega na proteção lá, Felipe Codó recupera. Tapa, tem rabo, tem que tirar daí. Codó dá o bico pra frente. O Alisson tá amarrando a chuteira. Lateral aqui pelo lado esquerdo. Dessa equipe do aqui da Onense na sua direita. Kaique tava amarrando a chuteira aqui. Equipe daqui da Onense com o Bruno sai jogando pelo meio. Era dando no placar. Fala, Magrão. 5 de acréscimo, Lucas. 5 de acréscimo, segunda arbitragem. Vamos a 50. Aba a bola portuguesa. Lado direito tem David. David no meio tem Alisson. Alisson deu tapa pra Kaique. Kaique ajeitou. Passe errado. Mas tá valendo. Lado esquerdo é lateral pra aqui da Onense, Magrão. É, tem que se focar aí no setor ofensivo. A equipe da portuguesa muda de postura. Aumenta sua marcação e rouba a bola, Lucas. Rouba a bola no campo de ataque. Trabalha a Lusa. Fujita no meio. Tenta fazer o giro ali na pressão da marcação. Ele abre com Quintanilha lado direito. Quintanilha ganhou lateral. Lateral rente a linha aqui de vídeo gramado. Lado direito do campo. 0-0, Eduardo Magrão. 0-0. Mas com sabor de vitória, Lucas. Olha o jogo, Lucas. David pela ponta, acionado, fez o drible de aperta o play, Tizil! Pro gol! É gol da portuguesa! É gol da Lusa! Tizil! A lei do ex se faz presente no estádio Noroeste! Tizil! Bota no fundo da rede! Essa é a Associação Atlética Portuguesa do Mato Grosso do Sul! Eu sou teu fã, Magrão! Lucas, a história não poderia... Não poderia ser melhor, Lucas! Lucas, a história não poderia...
Manda, Magra, desculpa. A história não poderia ser melhor. O torcedor do Aquidauanense começa a deixar aqui o estádio Noroeste. E que golaço, que placa, parabéns. Vai pra cima deles, Portuguesa. Vamos segurar o resultado até os 50 desse segundo tempo. Vai pra cima deles, Portuguesa. Pra você, amigo torcedor, no estádio Mário Pinto. Agora, a Lusa tem um. O Aquidauanense que segurou o jogo não tem nada. Eduardo Magrão. Lucas, é assim, né, emoção. No momento que a equipe do Aquidauanense vinha melhor na partida, vinha flutuando mais no comando ofensivo. E para alegria de todos, mais de 500 torcedores da Portuguesa aqui na nossa live e para os 100 aqui no estádio, os torcedores que vieram aqui no estádio, é com emoção, Lucas. Tira dali, Lucas. Tira daí, Marcelo Zuba, sai de soca, a bola tá viva lá dentro da área. Tira daí a Portuguesa, falta para Aquidauanense. Agora é falta para Aquidauanense, Magrão. Perigo. É, Lucas, vamos nos conter aqui nas emoções. Depois de um golaço, depois desse furacão que passou por aqui pela nossa cabine de transmissão. Um golaço, pega aí no replay de novo. É o gol da Portuguesa. Ah, vai pra cima deles, Portuguesa. É hora de segurar, Lucas. Zuba, tô com você. Você e a torcida da Portuguesa. Zuba, segura essa bola aí, Zuba. 48, o árbitro deu mais um, Magrão. O árbitro deu mais um, vamos a 51. Falta pra equipe daqui da Onense, perigosa. Goleirão Zuba conversa ali, 1-0, Tizio, a lei do ex prevaleceu no Mário Pinto. A lei do ex falou mais alto no Noroeste hoje, Eduardo Magrão. Falou mais alto e o Zuba veio pro jogo. Eu disse desde o começo da transmissão, ele veio de outra postura, juntamente com todos os jogadores. Falta marcada, falta perigosa. Zuba, todos estamos com você, Zuba. Camisa número 10 na bola parada, ele, Elvis. Tira daí, Zuba. Elvis, na cobrança da falta ali pra equipe do Aquidauanense, perigo. 1-0 para a Portuguesa. Um sonho vai se tornando realidade. Falta autorizada, bateu para fora do gol. Foi para fora do gol. Ufa. Para fora do gol, Lucas. Graças a Deus. A torcida aqui da Onense gritou gol aqui, Lucas. Foi para fora do gol, Magrão. Para fora do gol, falta pouco. É hora de a gente manter o equilíbrio. Estamos vencendo a partida. O banco de reservas já pede o fim do jogo. Ah, o árbitro deu mais um. É emoção, Lucas. Todo mundo ligado com a gente na TV Lusa. Um abraço para todo mundo que vem com a gente na TV Lusa. Vamos chegando ao crepúsculo do jogo. 49, vamos a 52. Vamos a 51. Aliás, Eduardo Magrão, mais 6. É, vamos entrar no jogo também, Lucas. Vamos tirar essa bola. Em pensamento, todo torcedor da Lusa. Olha o Kaique. Ele lateral para a equipe do Aquidauanense. No setor de esquerda tem jogador da Lusa caído em campo. Arbitragem não para o jogo. Já levanta. Ali pela intermediária, trabalha Aquidauanense. Virando jogada aqui pelo lado direito. 50. Tem que segurar mais um minuto. Segura eles, Portuguesa. O Aquidauanense vai ser só pressão. Mais dois, Lucas. Mais dois de acréscimo. Então vamos a 50 e... Tem mais... Ó, Batizil, aqui pelo meio. Vamos até 52, então. Vamos até 52. Ali pelo meio aqui da Onense. Sai, goleiro Zuba, e a falta. Tá na mão do goleiro, falta. Falta pra equipe da Portuguesa. É falta pra Lusa no campo defensivo. Eduardo Magrão, eu sou teu fã demais. Lucas, ainda bem que nós temos um paredão no gol. Eu já tava, Lucas, muito confiante se o jogo fosse para os penais. Porque o Zuba é um bom goleiro. É um ótimo goleiro. Segue o jogo, 1-0. Vai pra cima dele, os Portuguesa. Lucas Zuba tá caído, preocupando ali a nossa comissão técnica, Lucas. 51 minutos, vai ser desenrolado. Zuba tá caído ao chão ali. Tem um jogador daqui da Onense também pedindo passagem. Magrão, quem vem com a gente na live? 600 pessoas, Eduardo Magrão. Haja coração, Lucas. O Carlos Cruz tá de São Paulo. É Lusa. Quem tá ligado também lá de Cascavel, a Eliane Chaves. Eliane, muito obrigado pela sua participação. O Newton Luiz parabenizando pela transmissão. O Riander Sandri tá desde o início com a gente. Riander, muito obrigado. A Patrícia Vieira também tá ligado com a gente. Olha, falar pra você, vai ser na raça, foi na raça, foi na técnica. A equipe da Portuguesa se comportou muito bem. E você, torcedor que tá aí com a gente,
tem muita parte, tem muito contribuindo e muito na nossa transmissão. Muito obrigado, torcedor. É isso aí, Lucas. Falta pouco, Lucas. Falta pouco para a classificação inédita. Inédita no estadual sul-mato-grossense. A equipe da Portuguesa vai chegando no seu primeiro ano de Série A. As semifinais do estadual sul-mato-grossense. Por enquanto, na parcialidade, 1-0, Magrão. Se o nosso cameraman aí, se o Raoni Barreto puder pegar para nós o replay do gol, porque dá tempo, vai ser gigante, porque foi um golaço do Tizil, como você disse, Lucas, a lei do ex aqui na Princesa do Sul, aqui no estádio do Noroeste. Tá lá, Lucas, no placar lá, o eletrônico, 1 Portuguesa, 0 Aquidauanense. Pra, eu tava explicando aquela hora, Lucas, pra, com relação a alguns torcedores aqui de Aquidauana que estavam já dando como certa a vitória do Aquidauanense, mas jogo é jogado nas quatro linhas. Com todo o respeito ao torcedor aquidauanense que veio, que participou, que prestigiou, mas está 1-0. Vamos, se tudo acabar bem, se tudo acabar do jeito que está, vamos vir gigante para a próxima fase. Semifinal, Lucas. Lateral para a equipe do Aquidauanense no campo defensivo na direita. Vamos até 57, segundo a arbitragem. Recupera uma cena. Bica para frente. Apita o árbitro! A Lusa está nas semifinais do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. Comemore, Lusitano! Comemore, Lusitano! 1-0, Tizil no fundo da rede e Portuguesa pizza, Eduardo Magrão! Corrales, você vai estar com a gente na próxima transmissão, Corrales! Anota aí, Corrales! Anota aí toda a galera da Lusa que está ligado com a gente em todo o Brasil! É Lusa, passamos de fase e de uma forma gigante! Com vitória pra você, torcedor, amigo, amante do esporte. Eduardo Magrão desce pra beirada do campo, porque todo mundo espera você lá, Magrão. Desce pra beirada do campo, vai pro jogo, porque a Lusa é semifinalista do estadual. A Lusa passa de fase em pleno Mário Pinto. Derruba o gigante aqui da Onense. Cai um gigante. Nasce a esperança de um trabalho bem feito. De um trabalho gigante. Até porque do terrão para o gramado é realidade. Pode aceitar. Pode aceitar que as semifinais tá a 2 passos da Copa do Brasil. A equipe da Portuguesa a 2 passos da Copa do Brasil. 1-0. Dizil no finalzinho do jogo. No crepúsculo da partida. Cleiton Ferreira, essa é pra você, presidente. Pra todo mundo que acompanha a TV Lusa. Eu tô que não me aguento aqui mais. Meu Deus do céu, que isso? Que jogo, minha gente. Meu Deus do céu. Não tenho palavras pra expressar tal emoção, tal taquicardia que está acontecendo. Que emoção gigante. É só você, Portuguesa. É só você, Portuguesa. A todo mundo que vem com a gente aqui. Patrícia Vieira, Renato, Fernando Pavan, Ianderson André, Francisco Maia, Luiz Trindade, Iandro, Erasmo, Fernando Pavan, Djalma. Estamos nas semi, Djalma. Um abraço a todo mundo que vem com a TV Lusa. É do terrão para o gramado mesmo. Marcelo Gabriel, dá uma palavra aqui, Gabriel. Você é louco, não dá não, gente. Torcer e trabalhar não dá, velho. Não dá. E eu no meio dos torcedores deles ali, mano. A hora que acontece o gol, parece que dá uma injeção de morfina nas minhas pernas. Quase que eu não consigo ficar em pé ali, mas é Portuguesa, mano. Francis Magrão de volta aqui com a gente. Eduardo Magrão, eu sou teu fã. Lucas, até tentei ali ir pra dentro do gramado, mas tá trancado por ali, mas voltamos correndo. É, tá trancado ali, até para os torcedores não invadirem ali o campo. Mas assim, a emoção dentro de campo, Lucas, tá gigante. É isso aí. Isso é Portuguesa. É garra, é amor. É um time de guerreiros, Lucas. Pra quem falou pra gente no começo do jogo que tava ganho, Eduardo Magrão. Eduardo Magrão, que gigante atuação da equipe da Portuguesa. Lucas, jogamos como gente grande, Lucas. Jogamos como um time campeão, Lucas, porque você vinha aqui em Aquidauana, você 0-0, fazer uma com sabor de o replay do gol aí, Lucas. Pega a visão do replay do gol, vou marcar de novo David, David fez o drible direito, aperta o play, aperta o play, Tizil! Lusa, nas semifinais do Campeonato Sul-Mato-Grossense. Dor de cabeça pra geral e na imagem o autor desta façanha, Glauber Caldas, tem muita mão sua nisso. Sim, tem muita as mãos, né, os pés, o cérebro, todo o corpo do Glauber
na sua escalação principal. Eu acho que foi prudencial essa escalação com o Adriano nesse início de partido. O Adriano, como eu disse, é um gigante. Ele, no seu gestual, ele impõe respeito. Mas não é só o Adriano não, Lucas. O torcedor está nos vendo e ao vivo. Essa é a cara da emoção. Ah, é bonito ou não? Mas é a cara de um vencedor. É a cara de quem veio aqui para Kidawana se intimidar pela torcida. Até sim, porque a torcida é gigante. Pelo campo, pelo grande time que é esse do Kidawanense. Por esse técnico Mauro Marino que está muitas temporadas. Há torcedores que já não aceitam mais o Mauro Marino na equipe, querem mudança. Mas vamos falar da Portuguesa. A Portuguesa que venceu o jogo com V de vitória maiúscula, porque dominamos a partida desde o início da primeira etapa, Lucas. Correto. Esmurecemos em alguns momentos da primeira, da segunda etapa, e o Glauber também foi gigante nas alterações. Agora é festa, Lucas. Agora é hora de comemorar. Agora é hora de saborearmos o sabor da fase da semifinais. Semifinal. Agora. Semifinal, também que não vai ser fácil. Passamos um degrau, Lucas. Agora é esperar quem vem de Costa Rica ou DAC. Do outro lado não tem fácil, não tem facilidade, é só pedreira. Mais dois jogos. Dois jogos para em menos de um ano. Um ano, senhores. Um ano, escutem. Um ano e a Copa do Brasil se torna uma 50% de realidade, Eduardo Magrão. Um ano. Lucas, se nós jogarmos esse futebol que jogamos aí nessa partida contra o Kidawanense, vamos chegar nas cabeças. É sobre isso. O Glauber, nas peças de reposição, nas suas peças que ele colocou no campo na segunda etapa, Vieira, né, veio também com o Quintanilha. Também colocou o Kaique, que fez a parede isso, pro gol. O Kaique teve suma importância hoje no jogo. É sobre isso, né? Parabenizar os jogadores do Kidawanense. E mais, Lucas, vai ficar aqui gravado, vamos cortar depois. Parabenizar a diretoria da Portuguesa, uma diretoria maiúscula. Mazinho, Giovani, Júlio do Campo Nobre e Cleiton Ferreira. Os caras, Cleiton principalmente, né? Cara malucos que acreditaram nesse projeto e tá dando certo. Enfrentamos o gigante do futebol estadual. Vencemos e vamos vir. Segura a luz, torcedor. Vai pra cima deles, Portuguesa. Vai pra cima deles, Portuguesa. Um abraço a todo mundo que esteve com a gente. A emoção aqui não para. Próximo jogo será definido ainda se será Costa Rica ou DAC. Dourados Atlético Clube. Vamos esperar quem vem pela frente. Não dá pra escolher adversário. Dois passos pro sonho se tornar realidade. Dois passos para uma Copa do Brasil em menos de um ano. Escreve, amigo torcedor. Um ano. Lucas, antes do encerramento com o replay do gol, parabenizar a nossa equipe de transmissão, a equipe técnica, que imagem, Raoni Barreto, Marcelo Lindão, Gabriel, Cleiton Ferreira, que mandou a estrutura, que nos deu a estrutura psicológica e financeira também, né, presidente? Muito obrigado. Esse paga mesmo, hein? Esse paga de verdade, não tem pra Lucas, depois. E pra mim, muito obrigado, você torcedor. Desculpe qualquer falha, porque aqui é na emoção. Aqui é na emoção que você tá sentindo aí. A gente tenta passar essa emoção pra você torcedor. E é isso, Portuguesa, nas semifinais do Campeonato Estadual da Série A. Vai pra cima deles, Portuguesa. Classificadíssimos pras semifinais desse Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2024. Espere a Associação Atlética Portuguesa saindo do terrão para o gramado pra finalizar com chave de ouro. Põe de novo o golaço dele, Tizil. A lei do Ace valeu mais alto. Fique com Deus, meus queridos, que é do terrão, monstro, para o gramado.